Boa tarde para você que se liga aqui junto com a gente. Sejam todos muito bem-vindos, porque é dia de decisão, é dia de um grande confronto. São Paulo e Corinthians, final majestosa, como a gente costuma falar. Um grande confronto que você vai curtir junto aqui com a gente, essa final, o primeiro confronto, né, dessa grande decisão aqui na Centauro do Paulistão Feminino 2023. Hoje, com imagens da Vila Belmiro, um palco diferente para esse confronto entre São Paulo e Corinthians, ou seja, lá em Santos, os primeiros 90 minutos dessa grande decisão, para ver quem começa com o pé direito, né, em busca desse título aqui junto com a gente. Bom, eu sou Luísa Santana, vou estar junto com vocês na narração da partida de hoje, e eu tô sempre ao lado de craques, né? Hoje eu tenho aqui ao meu lado André Hernan, voltando. Pá, é isso. Aqui, demorei, mas voltei. A participar com a gente hoje nos comentários. Uma boa tarde. Conta pra gente um pouquinho da sua expectativa para esse clássico. Tudo bem, Lu? Boa tarde, galera. Boa tarde, Rafa. Prazerzaço estar com vocês aqui nessa decisão. Já tô aqui ansioso, já tô aqui esfregando as mãos. É, expectativa boa. Acho que o Corinthians é o favorito. Taço, aço, aço. É, eu vejo um time que quer mesmo aquele quarto caneco no ano, algo espetacular. E um São Paulo que está ali desde 2019, quando voltou o feminino, né, no São Paulo, esse projeto aí da gestão Júlio Casares, na volta do futebol feminino, tentando esse primeiro título com troca de comando. Acho que o São Paulo é o franco atirador. Acho Sim. que o São Paulo tem que jogar sem responsabilidade, sem aquela pressão de que tem que ganhar, tem que ganhar do Corinthians. Acho que se o São Paulo fizer um grande jogo, um jogo sem pressão, um jogo mais leve, pode levar um resultado para essa segunda partida. Então, acho que a expectativa é mais ou menos essa na Vila Belmiro. E do outro lado ali, o nosso reizinho do futebol feminino. A nossa referência. Rafa Alves, é um prazer sempre estar ao seu lado. Rafa, também conta um pouquinho aí pra gente da sua expectativa para esse duelo de hoje. Sempre gentis vocês. Muito obrigado, boa tarde. Um prazer estar com o Hernan, prazer estar com você. Você ligado com a gente também. Sim, o Corinthians é favorito. Sim, o São Paulo é franco atirador. É, o São Paulo, vamos lembrar que no histórico recente aí, né? Acho que até 2022, 2021, mais ou menos, o São Paulo era o time que mais causava, às vezes, com o Corinthians, né? Consigo até vitórias, né, sobre o Corinthians em relação a isso. Como é que o São Paulo fez isso? Pressionando o Corinthians lá em cima. Pressionando e pressionando bem. Se vai fazer isso hoje, eu não sei. E eu não sei como fazer, porque hoje você enfrentar o Corinthians é um eterno cobertor curto, né? Ou você deixa a cabeça descoberta ou você deixa o pé descoberto. Então, o São Paulo vai jogar com essa vulnerabilidade contra um time que acabou de fazer uma partidaça contra o Palmeiras, em que pese muito que se fala, né? Se falou do Palmeiras, que o Palmeiras jogou bem, mas vamos admitir que o Corinthians fez uma das partidas mais fantásticas, pelo menos que eu vi, da temporada, né? Um time que produziu muito, produziu para fazer 8 gols. Tanto é que fez gol de cabeça, fez gol de triangulação, fez gol de contra-ataque, fez gol de tudo que é jeito. E é esse Corinthians que vai enfrentar o São Paulo, que vai ter uma mudança na defesa, né? As nossas repórteres vão falar sobre isso, vão entrar com a Annalise e Pardal. Eu acho que são duas zagueiras que não são tão rápidas assim, mas são boas, um contra um, e sobretudo em bola aérea. Um aspecto positivo, né, no caso da Annalise, até da Pardal também, bola aérea ofensiva também, que isso pode ser importante para o São Paulo. Do lado do Corinthians, é um time recheado de opções, tanto entre as titulares quanto no banco. A gente estava brincando aqui, né? O Corinthians tem as 15, 16 titulares no mínimo, para dizer o mínimo. Você olha para o banco das duas equipes, acho que o São Paulo tem um banco melhor do que o do Palmeiras, por exemplo, mas o Corinthians tem a profundidade de elenco do Corinthians, para mim, hoje é a melhor do país disparado. Corinthians, favorito sim, mas acho que a gente vai ter um jogo interessante, porque o São Paulo por ser franco atirador, né? Já estamos aqui, com tudo que o São Paulo passou, com todas as dificuldades que o São Paulo passou, time completamente irregular, até que o São Paulo foi longe, né? Chegou numa final. Então vai tentar fazer o possível para dificultar para o Corinthians, mas sim, o Corinthians é favorito, a gente não pode negar isso, mas do outro lado tem um time que está com muita sede também. Bom, a gente sabe que vai ser com certeza um grande jogo, um grande duelo entre Tricolor e as Brabas, e ó, para completar o nosso time, eu vou chamar a Dai, simplesmente ela. Será que ela está com capa de chuva? Será que ela levou? Ela é precavida. Já apareceu a Dai, que vai trazer um pouquinho para a gente, trazer as informações do Corinthians diretamente da Vila Belmiro.
E aí, Luísa, tudo bem? Boa tarde para você, para o Rafa, para o Hernan, para todo mundo que está acompanhando a gente. Obviamente, estou com a minha capa de chuva, o calor excessivo da semana passada ficou para trás, porque chove muito aqui em Santos, tá? Chove, para, agora deu uma cesada, está mais tranquilo para a gente ficar aqui no campo. Quarta final do Corinthians nesse ano, finalista em todas as competições que disputou até aqui, foi finalista da Supercopa, do Campeonato Brasileiro, da Libertadores e agora do Campeonato Paulista. A principal mudança no time do Corinthians hoje é na lateral. A Yasmin dá lugar, né? Vai entrar na lateral no lugar da Tamires, porque a Tamires vai entrar no meio de campo. E a Duda Sampaio, neste jogo, começa no banco. Interessante, a gente conversou, claro, antes da partida com o Rodrigo Iglesias, técnico da equipe. Ele destacou muito o fato do 8-0, né? Em cima do Palmeiras, maior rival, maior goleada, inclusive, da história desse confronto. E ele destacou que esse trabalho não foi à toa, 8-0 não foi à toa. Falou que, independente daquele resultado, desse resultado de 8-0, ele não quer oba-oba, mas sim trabalho sério para que as brabas consigam mais um título hoje. Então essas são as mudanças do Corinthians. E olha, o site está bonito, tá? Claro. Mando do São Paulo, a Rafa vai falar um pouco mais sobre isso, mas Vila Belmiro agora com cara do tricolor e muita torcida acompanhando aqui. Então, trazendo um pouquinho dessas informações sobre o Corinthians, e eu já vou chamar a Rafa, que deve estar lá se preparando, deve estar estilosa também, deve assim como também. A Dai, preparada ali com a sua capinha de chuva. A gente já estava ouvindo ela, teste, agora estou ouvindo, ela está pedindo passagem. Está pedindo passagem, vai trazer as informações então para a gente do São Paulo, trazer as impressões, né, que ela teve para essa terceira final entre São Paulo e Corinthians, quando a Rafa estiver pronta. Pode falar, viu, Rafa, trazer aí, falar um pouquinho o que você escutou do Thiago Viana. Boa tarde, Luísa, Rafa, Hernan, como vão? Um pouquinho de vento aqui na Vila Belmiro, mas bora lá falar do São Paulo. O técnico Thiago Viana conversou com a gente um pouquinho antes aqui do início da transmissão. Ele comentou sobre o último jogo que muitas atletas saíram com cãibra, com um pouco de dor, então concentraram ali na recuperação dessas atletas. Falou da dificuldade de jogar contra o Corinthians e diz que vem fazer um jogo mais reativo do que propositivo, tá? Ele comentou muito sobre contra-ataque e não deixar o Corinthians finalizar de longe. Então, vem para um jogo mais reativo do que propositivo. Temos alguns desfalques para hoje, dois desfalques para hoje. Naná, que lesionou o joelho esquerdo na primeira partida da Semi. E também, agora de última hora, a Mimi, número 30, sentiu e no lugar dela entra a Pardal, camisa 3. Aí, então, a Rafa trazendo as informações do São Paulo, queria já passar a bola para vocês, né? Falar um pouquinho aí sobre o que os técnicos conversaram com as meninas e sobre essas mudanças, né? Yasmin entrando na lateral, a Tamires fazendo meio campo, aí a gente já sabe também, né? Padrão. E agora essa mudança de última hora do São Paulo, né? A gente viu que tinha ali a Mimi e agora vai entrar a Pardal na defesa são paulina. Não, e essa mudança do Corinthians, ela é uma mudança assim que você vê que como tem elenco, né? Exato. Você vê como tem assim opções. E no meu entendimento, acho que até essa ida da Tamires mais para o meio campo, fechando um pouco mais, é aquela coisa assim, de você já pensar uma opção não só para o Corinthians vencedor, mas também acho que talvez até para a seleção brasileira pode ser uma opção também, né? Então, assim, eu vejo que... Já indicou isso também, tem, né? Tem uma indicação ali muito forte, ali, a gente já viu em outras... outros jogos, né, e outras partidas do Corinthians e também da seleção. Então, acho que assim, é um Corinthians tranquilo, é um Corinthians que tem essas variações. Acho que o São Paulo que sente um pouco mais com essa mudança, né, Rafa? Sim, sente um pouco mais. Eu acho que o São Paulo... A ideia que o Thiago tem, a princípio, é interessante porque para fazer esse time ser reativo, você precisa ter atleta rápida. Você tem a Ariel, você tem a Mari Santos, que vai entrar jogando hoje, né? Você tem a Mica, que tem um controle de passe interessante, né? Se ela estiver bem, vai ser útil nesse sentido de dar um passe, mas qualificar em profundidade, buscando essa velocidade também, né? Então, para o São Paulo é interessante. Sobre a defesa, muda mais o aspecto, por exemplo, você ganha um pouco mais de força ofensiva quando você tiver a bola aérea ofensiva, né? Defensiva também, mas você perde um pouco mais de força num contra um. Eu acho que a Mimi oscilou bastante durante a temporada, né? Acho que ela oscilou bastante. Então, talvez, no caso da ida da Pardal, seja interessante para esse encaixe de jogo. Claro, a gente não queria que fosse dessa maneira, né? Ela teve uma lesão, espero que seja tudo bem com ela, espero que ela esteja apta para a final, eventualmente, se
se o Thiago precisar dela. Mas falando de encaixe de jogo, talvez pensando no que o Corinthians deve propor, né, de pressão o tempo inteiro, domínio no campo de ataque, talvez a Pardal seja um dos pontos mais positivos, justamente por essa irregularidade que a Nimi mostrou na temporada. Mas aí acho que fica uma questão também do primeiro jogo sem casa, né? Tudo bem que não é a casa do São Paulo, a Vila Belmiro, não sei se vai ter esse ar de campo neutro, imagino que não. Mas é o primeiro jogo onde você tem que propor a partida. Aí eu acho que o São Paulo perde um pouco nessa questão. O encaixe é perfeito, que você falou, da questão defensiva, para o que propõe o Corinthians, mas aí eu acho que perde um pouco nessa questão de você e o ataque. Acho que até por isso que acho que o São Paulo sente muito esse desfalque. Acho que talvez para o próximo jogo se recuperar pode ser importante, mas aí também já vem aquele aspecto também, né, Rafa? Aí já vai ser o jogo na casa do Corinthians. Exato. Eu ia apontar justamente isso, né? Quanto é importante São Paulo fazer até um bom resultado hoje na Vila Belmiro para levar um jogo fora de casa, porque a gente sabe da força que tem a torcida do Corinthians na Neoquímica no próximo domingo. E, sinceramente, qualquer jogo que não seja comando do Corinthians é um campo neutro. Qualquer jogo que não seja do Corinthians é um campo neutro. São Paulo pode jogar em Cotia, no Morumbi, no Bruno José Daniel, vai ser o campo neutro, porque o time do Corinthians, ele se impõe na Neoquímica Arena, se impõe fora da Neoquímica Arena. A única diferença é que na Neoquímica Arena é pior do que aquilo que a gente fala, né? Sinergia torcida-time, hoje só o Corinthians tem. Então, aqueles primeiros 15 minutos na Arena, né, que o Corinthians pressionando, são muito difíceis. Só ver aí o número de gols que o Corinthians faz nos primeiros 20 minutos de qualquer decisão. Decisão do Brasileiro contra o Inter, decisão da Supercopa contra o Flamengo, decisão agora contra o Palmeiras. Qualquer jogo que você pegar aí... O índice de gols que o Corinthians faz, sobretudo nos primeiros 20 minutos do primeiro tempo, em função disso, é grande, é alto, né? Então, jogar na Vila Belmiro hoje, o mando é do São Paulo, mas acho que para o Corinthians não muda muito, porque é que nem você falou, o São Paulo perde nessa questão aí de armação de jogo. Acho que a ideia do São Paulo, óbvio, quando tiver a bola tentar jogar, é a característica do São Paulo. O São Paulo não vai abdicar do jogo. O São Paulo vai jogar de uma maneira defensiva. São duas coisas, para mim, completamente diferentes, né? Uma coisa é você deixar a bola pro time adversário e não se preocupar, só se preocupar em defender. São Paulo não. São Paulo, quando tiver a bola, vai procurar jogar. Se vai conseguir ou não, não sei. Pelo outro lado, tem um time que fecha muito bem também. E é essa montagem de meio campo com Luana Bertolucci. Acho que a Luana, para mim, hoje, né, foi uma das melhores no jogo contra o Palmeiras, assim como a própria Duda também, né? Você tem dois controles ali, um que controla, gerencia o espaço e outro que gerencia o combate. E quando as duas estão com a bola... A Duda é o talento, né? E a Luana é a eficiência. Então, você tem ali o ideal dos vários mundos. Isso sem contar que no banco você tem a Ju Ferreira ainda, que é outro bom nome, enfim. Né? O Corinthians tem recheado de opções aí, né? E aí, quando fala de profundidade nisso, o Corinthians ganha. E por isso o Corinthians pode, ainda assim, é considerado favorito. E acho que o que é espetacular, assim, para a final, para o jogo, para o espetáculo em si que a gente está transmitindo, e desde o começo aqui, nos canais, nas plataformas digitais da Centauro, é que a gente vai ter dois jogos, né, duas decisões em gramados espetaculares. O gramado da Vila Belmiro é um gramado muito bom e o da Neoquímica nem se fala. Isso, que é um dos melhores do Brasil. Exato. E daqui a pouquinho a gente vai conferir então a entrada das duas equipes. Já estão prontos por ali, hein? E eu já quero aproveitar rapidamente e perguntar para vocês um destaque de cada lado, quem a gente pode ficar de olho para esse primeiro confronto. Eu falei da Luana Bertolucci aqui, mas eu vou deixar a Luana, enfim, se você quiser, mas eu vou citar a Marisa. A Marisa faz uma boa temporada e acho que a reta final dessa temporada ela tem sido importante. É uma atleta que vem lá de trás, mas que participa muito do jogo ofensivo também. A gente viu contra o Palmeiras, por exemplo, no primeiro jogo ela foi importante. E no São Paulo, eu vou citar a Maressa, porque a Maressa é uma atleta que sai do Palmeiras, vai para o São Paulo e se identifica muito com a torcida. Então, e vem fazendo um bom papel, fez um bom jogo contra o Santos, inclusive. Acho que são dois destaques interessantes aí para a gente ficar de olho. Acho que eu sempre vou destacar a Tamires, é uma cracaça de bola, eu sou muito fã do futebol dela, acho que vale a gente sempre ficar de olho, acho que é sempre bom vê-la em campo. E do lado do São Paulo, eu acho que eu vou com você, viu, Rafa? Vou te copiar, meu amigo. Acho que a Maressa renovou o contrato, inclusive, com o São Paulo. Sim. Acho que é uma grande atração para essa final. Então, os dois destaques de cada lado. A bola vai rolar para São Paulo e Corinthians na Vila Belmiro, lá em Santos. As duas equipes já em campo. E, é claro, sempre agradecendo a vocês, né, que estão aqui
sempre presente com a gente desde a primeira rodada, sempre participando aqui na nossa transmissão hoje para esse primeiro duelo, para essa grande decisão entre São Paulo e Corinthians, o Tricolor, recebendo então as brabas lá na Vila Belmiro, caminhando por ali a Mariana Nani batalha para pegar a bola da partida para essa grande decisão. Todo mundo por ali perfilado. A gente vai daqui a pouquinho, então, para a execução do hino nacional brasileiro lá em Santos. E você vê que legal aquela câmera, né, que fica, isso agora. Fica na arbitragem. É uma câmera que a Federação Paulista coloca, a gente vê, se sente dentro do campo, né? Quem está assistindo a gente sente dentro do campo. Ali, então, todo mundo perfilado. Vamos à execução do hino nacional brasileiro. E no brasileiro executado na Vila Belmiro, em Santos, o palco para esse primeiro confronto da grande decisão na final majestosa entre São Paulo e Corinthians. E aí no detalhe, né? A câmera que o Hernan falou na Mariana Nani Batalha, a árbitra da partida de hoje. É muito legal, né? Muito legal. O clima que dá enquanto a gente está conferindo aí a arbitragem da Mariana Nani Batalha, assistente número 1, Neuza Inês Bach. Assistente número 2, a Isabelle de Oliveira. E a Fernanda de Souza, também na arbitragem da partida de hoje. Quarta árbitra para esse confronto entre São Paulo e Corinthians. Bacana que é elite também da arbitragem nessa decisão, né? São as melhores árbitras da competição. É, excelente quarteto. E só falando dessa câmera, antes de você dar o VAR, né? Manda o VAR aí, depois eu falo um bastidor legal sobre essa câmera. É, hoje no VAR tá por ali o Adriano de Assis Miranda. Tá lá na salinha do VAR, vai ficar de olho em todos os lances desse grande jogo. São Paulo já tá por aqui, por ali naquela foto oficial, né? Foto do campeão, ou da campeã, das campeãs, né? Do time campeão. Será que vai ser o São Paulo? E aí a escalação do São Paulo Futebol Clube de Thiago Viana, que tem no gol 12 Carlinhas, 99 Letícia Alves, 4 Analice, 30 Mimi, 14 Fê Palermo, hoje no lugar da Mimi a Pardal, meio de campo 8 Maressa, 7 Aline, 37 Rafa Mineira, 10 Micaele com a 94 Ariel e com a 25 no campo de ataque a Mariana no 4-5-1, a equipe do Thiago Viana. Aí então a escalação do Tricolor Paulista, o confronto contra as brabas, que também está por aí, tirando a sua foto oficial. Essa foto aí que normalmente já está acostumado já. A gente já está acostumado a ver essa foto, aqui uma foto do campeão, tá? Vamos ver. E aí o Sport Clube Corinthians Paulista, de Rodrigo Iglesias, que tem no gol 12 Lelê, 2 Catiúcia na defesa, 3 Tarciane, 20 Marisa e com a 71 a Yasmin. Meio de campo 5 Luana, 10 para a Gabi Zanotti, 17 Vicky Albuquerque, com a 18 a Gabi Portilho e a 37 a Tamires, a experiente Tamires, mais à frente com a 14
a Milene. A equipe do Corinthians também no 4-5-1, Rafa. É, esse 4-5-1 aí, né, vai ver que é mais ou menos, é mais um 4-3-3, mais próximo disso. Às vezes um 4-2-3-1, mas geralmente dá pra apostar que vai ser um 4-3-3, com a Tamires lá pelo lado esquerdo, a Milene pelo lado direito fazendo um bom papel, vi que vindo de trás, talvez às vezes até fazendo um diálogo de jogo ali com a Gabi Zanotti também, que ela tá pelo meio, mas se aproximando um pouco da área. Gabi Zanotti, uma possibilidade além da Vick, né, de chutar de fora da área também. Então, 4-5-1, olhando assim, tá mais, a gente vai ver, né, no campo, quando começar daqui a pouco, vai ser mais um próximo de um 4-3-3 que o Corinthians vai usar aí. A gente viu ali o encontro da capitã São Paulina, Amaressa, com a capitã do Corinthians, a Tamires, se cumprimentando. A bola vai rolar para São Paulo e Corinthians. E a gente viu ali que a torcida de São Paulo comprando a ideia, né, comparecendo lá na Vila Belmiro. E baixo de chuva, mas tá por lá, né, em Santos, para acompanhar então esse primeiro duelo. Tem muito São Paulino em Santos, né? Santos é uma cidade, claro, maciçamente os torcedores de Santos, tem muito torcedor do Corinthians também, mas tem muito São Paulino também. Time masculino, basta a gente lembrar, mandou um jogo do Campeonato Brasileiro contra o Red Bull Bragantino, estava lotado também, então bacana também ver muita gente na Vila Belmiro para torcer para as meninas do São Paulo nessa decisão. As brabas estão por ali naquele último papo. Antes da bola rolar, São Paulo também já vai se ajeitando no detalhe. Camisa 25, a Mariana. Aquele último papo. A bola vai rolar então para esses primeiros 90 minutos da grande decisão entre São Paulo e Corinthians. Vamos ver quem dá o pontapé inicial, né? Em busca desse título, é a terceira final entre São Paulo e Corinthians, com as brabas levando a melhor, né? As duas decisões em que se enfrentaram. São Paulo também naquele último papo. O tricolor tá por ali conversando. Mandando o papo a Carlinha. E essa imagem bonita também, né? Ali de cima da Vila Belmiro. Templo do futebol, né? Esse grande palco, né? É muita história. Aí a Vila Belmiro recebendo hoje essa decisão. Já chama atenção por ali a Mariana Nani Batalha. Tá aí no detalhe a Tarciane, zagueira corintiana. Você acompanhando junto com a gente aqui na Centauro, também nos outros canais, retransmitindo a nossa transmissão. Agora a gente respeita um minuto de silêncio em homenagem a Pelé, eterno rei do futebol paulista, brasileiro e mundial. Autoriza Mariana Nani Batalha, a bola tá rolando para São Paulo e Corinthians. Os primeiros 45 minutos dessa partida hoje na Vila Belmiro, para você acompanhar junto com a gente, para você curtir aqui na Centauro, nos outros canais, esse grande confronto. O clássico majestoso, né? Ou essa final majestosa, para você curtir junto com a gente esse grande confronto. Tentativa já do Corinthians por dentro. O passe esticado. Gabi, belo passe para dentro da grande área. Tentativa era com a Tamires. Vai sobrar Yasmin pro cruzamento. A bola passa. Teve ali um toque de cabeça. São Paulo tenta afastar o perigo. Fica com a sobra o Corinthians. Tenta colocar essa bola na frente. Esticada. Acaba saindo pela linha de fundo. Apenas 50. Quase um minuto de partida do Corinthians já demonstrando aí, vindo para o seu primeiro ataque. E aí, cinco atletas no campo de ataque. Você vai ver uma mudança bastante, a Milene jogando mais centralizada, revezando talvez com a Gabi Portillo. A Zanotti chegando com a opção de finalizar também. Vai ser difícil, a gente olhou aí, que nem você falou, menos de um minuto, Corinthians já num ataque bastante promissor. Vamos ver como é que o Thiago Viana vai cuidar disso, né? Carlinha saiu ali curtinho, teve que mandar essa bola pela linha lateral. A Alves. E o Rafa, como enxerga muito bem o jogo, ele cantou a bola no nosso pré-jogo. Corinthians linha alta desde o começo. Olha como é que tá. Bola já recuperada pelo Corinthians, Zanotti. E começa a jogada lá atrás. Corinthians vai tocando passes. Marciane por dentro. O passe com a Luana. Vem avançando pro campo de ataque. A tentativa consegue a recuperação. São Paulo tenta responder.
Aline. Aí já vem o desarme. O Corinthians rouba essa bola na interceptação. A Mariana Nani tá parando o lance porque teve uma trombada, né? Da Aline com a Vicky Albuquerque, que fica sentindo. Ainda estamos rindo as duas já, já tá tudo bem. Tá na resenha, né? Tá na resenha. Aconteceu ali, eu vi que uma ficou bem, a outra já caiu. Aquele susto inicial, mas já tá tudo ok, já. Aí a gente conferindo no detalhe, né? Na verdade, a trombada da Vicky foi com a Mika, né? A Mikaeli. Tudo acidente de trabalho. Tá tudo certo. Segue o jogo. Aí a gente vê um detalhe, segue chovendo lá na Vila Belmiro. Pode falar, Rafa. A Mimi, acabaram de avisar a gente aqui que a Mimi tá de volta, tá? Ela não vai ser desfalque, não. Fez um curativo e já tá 100%, já tá de volta. Então, a Mimi de volta. Era uma preocupação, né? A gente até destacou ali no nosso pré-jogo a entrada da Pardal, mas tá de volta. Olha a tentativa do Corinthians. Com a Gabi Zanotti. Arriscando de longe a camisa 10. Desculpa, eu tava achando estranho porque eu não tava vendo a Pardal no jogo. Eu falei, bom... Acho que não mostrou ainda, né? É. Agora tá claro. Valeu a Rafa pela informação, ligada aí. É, e depois até depois pra Rafa ver se foi realmente muscular ou foi pancada pra essa recuperação tão rápida, né? E elogiar o departamento médico, né? A Mimi tá de volta pra partida pra defender ali a camisa tricolor. Tenta sair jogando o Corinthians com Marisa. Teve ali o recuo. Com a Lelê, Tarciane. Muito passe longo, essa bola dá certo. Abertura pelo lado direito, na velocidade. Chega a Fê Palermo. Consegue ali contar com o desvio. Arrumar arremesso manual a favor do São Paulo. Agora para ali o lance. Arbitragem marcando então a posse de bola a favor do Corinthians. E aí no detalhe, o Rodrigo Iglesias, o comandante da equipe corintiana. Substituindo. Arthur Elias, né? Desde o primeiro jogo da semifinal, comandando as brabas nessa decisão. É que vai ficar até o final do Paulistão também, né? Vai para a seleção também. E aí alguns nomes já começam a ser ventilados. Um deles, né? Já tem sido ventilado aí o Lucas Piscinato. A gente, no intervalo até, a gente pode falar um pouquinho mais sobre essa possibilidade também. Que foi do São Paulo, né? Foi do São Paulo, hoje está no Inter. Alta a favor do Corinthians, vem a bola alçada para dentro da grande área, sai a Carlinha, dá um soco, a bola fica viva na entrada da grande área. Portilho, bate e rebate, tenta por ali a recuperação. O Corinthians fica com a sobra, a bola para dentro da grande área, na tentativa da Zanotti, conseguiu fazer o corte, mas persiste nas jogadas brabas. Marisa. Fica de lado, passe por dentro de primeira, Luana entregou pelo lado direito, recebeu, vem a Luana, acaba escapando, na sequência, acaba cometendo a falta para cima da Maris. O São Paulo fecha, né, uma linha com 5, uma linha com 4, só a Ariel um pouco mais à frente dando o primeiro combate, Maressa reveza ali entre a linha de meio de campo e fazendo a cobertura também pela zaga. Era esperado já o Corinthians a fazer isso, acho que o São Paulo também esperava isso. O Corinthians pressiona nesse início e o São Paulo vai tentando segurar como pode. A gente vê aí a Letícia na disputa de bola, ela começou, já fez duas jogadas que ela foi importante já para evitar que o Corinthians fosse mais agressivo. Tava pressionando dessa vez a Yasmin, ficou sentindo ali o pé esquerdo, mancando a lateral esquerda das bravas. Acabou sentindo nesse encontro ali na disputa de bola com a Letícia Alves. Chegando aí aos 6 minutos, um jogo que começa bem disputado, né? Como manda um clássico. O São Paulo se defendendo bem, apesar de no começo ali o Corinthians ter começado o jogo nessa blitz. Aí o treinador de São Paulo está tendo bastante trabalho para equilibrar e conversar com o time. Mas agora o São Paulo está se defendendo melhor, está ocupando mais os espaços. E aí sim esse clima mais de final, esse jogo mais com cara de final. Helene foi para a disputa, a bola sai pela linha lateral. Por ali, Amares. Yasmin vem para a cobrança. Esperando ali a aproximação, opção de passe. Ainda pelo meio. Chega a Vicky Albuquerque para receber. Tenta impor velocidade.
passe à frente. Aí foi forte demais. Chega ali na tranquilidade, na proteção, a Fê Palermo. O recuo com a Carlinha. Tenta a ligação, toque de cabeça. Vai sobrar mais uma vez com a Fê Palermo. Prefere ganhar o arremesso lateral. Sempre agradecendo você participando aqui com a gente. Manda uns palpites, né? Conta aí pra gente quem você acha que vence ou se vai ficar tudo igual nessa primeira decisão hoje na Vila Belmiro. Essa cobrança, a Fê Palermo. Muito passe, estica pelo alto, faz o corte de cabeça a equipe do Corinthians e consegue arrumar mais um arremesso manual, a Fê Palermo. E a gente tá de olho nos comentários aqui, a gente vai ler tudo. Nada. Rapaz, vai passar aqui, nada. Verdade, chega como já? Vai ficar de olho nos comentários. Olha, boa bola com o Ariel pelo lado esquerdo, chega pra cima dele, dela Tarciani. A tentativa do cruzamento foi travada. A camisa 3. E aí a gente sabe da força que tem a Tarciani, né? Tarciani realmente chegou bem ali. Vai ser uma disputa interessante dela com o Ariel, né? Provavelmente ela que vai fazer o encaixe no Ariel. Porque além de velocidade e explosão que a Ariane tem, né? Para poder acompanhar a velocidade da Ariel, ela tem também o fator de chegar bem na bola, né? Às vezes ela dá um carrinho, o pessoal até acha que é forte demais. Acho que dependendo, nesse caso foi necessário, né? Então ela deu o carrinho na medida certa. Muito bem a Tarciana nesse momento. Vai ser interessante essa disputa. Escanteio para o São Paulo. Oportunidade, uma bola parada. Micaeli. Manda essa bola para dentro da grande área. Tentativa da Maressa. A bola fica viva. Tenta afastar, dá um chutão lá para frente. A Tarciani. Manda essa bola pela linha lateral. Tem pressa por ali para fazer a cobrança. Aline. Alguém pediu calma. Agora sim, vem a Fê Palermo. Vem a lateral para fazer a cobrança manual. Espera ali a aproximação de primeira. Maressa com Fê Palermo. A tentativa de passe. Acaba recuperando a posse de bola no desarme, tenta avançar, Ariel consegue roubar essa bola, o toque na entrada da grande área, deixa com Aline! Acaba mandando por cima da meta da Lelê a chegada do São Paulo, tentando responder. É, a gente falava que, obviamente, São Paulo vai ter uma partida mais defensiva, é verdade, mas quando tiver a bola vai tentar jogar. E foi muito bem agora, né? A chegada de São Paulo, procurando espaço, achou o espaço que a Aline também estava disponível ali para fazer o chute. Chutou mais, é verdade, mas ainda assim o São Paulo conseguiu fazer uma jogada na qual pudesse colocar o desconforto aí na defesa do Corinthians. É jogando a Tarciani. Anda lá do lado direito, Cax. Vira a jogada com a Marisa. Tem espaço por ali, a zagueira do Corinthians. Vem carregando essa bola, faz a abertura com o Yasmin, forte demais. Assistir. Tentativa do passe. Vem jogando a Tamires. É o passe na entrada da grande área. Gira essa bola, o Corinthians tem ali o passe com a Luana. Boa jogada pelo lado direito, a tentativa da Kátia. A bola fica viva dentro da grande área. Tenta limpar, tenta arrumar a jogada a Gabi Portillo. Ali achar o espaço, Cate recebeu, Gabi Portillo, cruzamento pra dentro da grande área, afasta Maressa. Aí tenta ficar com a sobra na disputa, Ariel consegue arrumar a falta, vem ajudar ali no campo de defesa a camisa 94 do São Paulo. Acho que apertou a chuva lá na Vila Belmiro, hein? Aí no detalhe, né? Agora deu pra ver ali, deu pra na ver, imagem, né? Na hora que o Hernan falou, mostrou ali a imagem, então, chuva apertando, né? O bom é que as nossas reportes estão protegidas, né? É isso que eu ia falar agora. Ia falar que elas fiquem protegidas ali, estejam seguras. Lateral a favor do Corinthians. Faz a cobrança, Tarciani. E aí a gente vê, né? A equipe do São Paulo todo ali no seu campo de defesa. Fechando os espaços. Marisa. No toque de lado com Tarciani. Na opção do passe de primeira volta, Luiza, com a Tarciani. A gente vai ali antes para a tentativa do Corinthians. Antecipa a marcação do São Paulo. Acho que quem me chamou foi a Dai, tô certa? É isso, Luiza. Como vocês falaram, a chuva apertou aqui. Eu estava escutando vocês falando sobre o gramado no pré-jogo. E olha, claro que a imagem mostra também, mas a gente que está vendo de pertinho pode garantir que, por enquanto, o gramado está segurando muito esse temporal que está caindo aqui em Santos. A gente está vendo, né? Aí o Hernan já tinha falado sobre o gramado da Vila e o tapete.
Já tem uns anos que o sistema é muito bom de drenagem na Vila Belmiro. Pode cair chuva que se segura muito bem. É um trabalho muito bom do Santos nesse quesito do gramado na Vila. Olha, que foi pra cima, conseguiu entregar essa bola com a Tamires. Está parada ali o lance. Mariana Nani acaba marcando a falta anterior, né? Pra cima da Vicky Albuquerque. A chegada no carrinho da Alves. Marcando então a falta a favor das Brabas. E aí, oportunidade na bola parada, Rafa. Bola parada, jogada aérea pro São Paulo. Pode ser uma boa. Pro Corinthians, perdão, pode ser uma boa. Tem opções para isso, para além da chuva também, né? Se essa bola vai pra direção do gol também, causa um perigo danado pra Carlinha. Autorizada a cobrança, Tamires. Alça pra dentro da grande área, passa por ali. Faz o corte, Amarês. Bola vai sobrar com o Corinthians. A recomeçar a jogada, Cati tenta mandar pelo alto, pro domínio da Yasmin, aí tem que encarar por ali a marcação, aí leva melhor a defesa do São Paulo, Micaele, o passe com a Marissa pelo alto, dá um chutão lá pra frente, a bola fica no meio do caminho, chega bem a Mariana, aí a tentativa do passe pra ela, conseguiu ali o toque com a Micaele, tenta esticar pro campo de ataque, na velocidade essa bola era pra Ariel. Leva melhor afastando o perigo a Cate. O São Paulo tenta jogar rápido, cobrar essa bola rápida para pegar ali a defesa do Corinthians desprevenida. E tanto a Micaele quanto a Rafa Mineira, que tem qualidade de passe, podem ser importantes, né, nessa saída que o São Paulo tem, que está encaixotada ali porque o Corinthians faz a pressão alta. Um toque rápido e um toque em profundidade das duas pode ajudar o São Paulo a sair com sufoco e sair em direção com perigo com a velocidade das atletas da frente. A tentativa da Alves para tentar encontrar a Aline, eu vou a melhor ali, a Lelê saiu na tranquilidade, a goleira das Brabas. Letícia Alves que vai, né, segurou a titularidade e não soltou mais, né? Jovem, vem de Cotia, né, também, e tá aí, tendo a sua chance também, fazendo bons jogos pro São Paulo. E muito segura, né? E muito segura, exato. Lançamento pra Tamires na categoria, fazendo domínio e já trabalhando com a Zanotti. Yasmin com a Luana de primeira. Zanotti na tentativa para encontrar a Milene. Muito bem marcada. A bola fica viva dentro da grande área. Afasta o perigo. A defesa de São Paulo. E a matada da Tamires, hein? Espetacular, né? A qualidade que essa mulher tem é brincadeira. Sabe pouco, né? Yasmin vem ali para cobrança manual. Tenta acionar a Milene. O passe com a Zanotti, afasta o perigo. Manda essa bola pela linha lateral, posse de bola a favor das Brabas. Ia fazer a cobrança ali rapidamente a Maris. A gente tá vendo o banco de reservas do São Paulo. Aí no detalhe, a Pardal, né? A Pardal aí. Pardal, Ariana, Dani aqui embaixo. Eu destaco a Glaucia, né? Eu gosto muito da Glaucia, atacante. Tem um chute muito bom, média e longa distância. Para além da criatividade também, né? E da criatividade, acho que é uma boa opção para o São Paulo aí, nesse bom banco de reservas, como a gente destacava no pré-jogo. A Glaucia, ela tem a questão física aí, de talvez, né? Pro estilo que oscila bastante fisicamente, né? Pro estilo que o São Paulo precisa, talvez no segundo tempo ela possa ser uma opção. Roubada de bola do São Paulo, a tentativa de esticar com a Ariel. Aí leva melhor mais uma vez o confronto por ali, a Tarciane. Ele aí jogando curtinho, vem a equipe do Corinthians e recebeu a Tamires. Olha a bola recuada, vem Ariel na tentativa, chega por ali. A marcação do Corinthians pra ficar com essa bola. E agora o susto, né, nessa saída de bola errada da Tamires. Tá por ali, sai jogando a Zanotti. Eita, essa bola por dentro. De primeira, manda com a Cate. Vem jogando as Brabas pelo lado direito do campo com a Portilho. Tenta limpar pra cima da marcação. Entrega o passe atrás. Vicky com a Luana. Fez o giro. O passe à frente era com a Tamires. Luana fica com a sobra. A bola quase que sai por ali, consegue evitar a saída a Carlinha. E a Luana contou com um desvio, né? No meio do caminho. Fez a cobrança aí Yasmin, Tamires. O passe atrás com a Marisa. O Corinthians todo no campo de ataque. Tarciane manda essa bola nas mãos da Carlinha. E pode ser
pode até haver uma falsa sensação de que o Corinthians não esteja conseguindo criar e tal. Tem a dificuldade, encontra um pouco de dificuldade de verdade, porque o São Paulo se fecha ali, né, com quase todo o time atrás da linha da bola. Mas o Corinthians já enfrentou outros times assim, e é isso que ele faz, vai ficar tocando bola até achar espaço, seja para chutar, seja para infiltrar. Então o Corinthians demorar às vezes, o Corinthians que costuma ser um time mais vertical, demorar às vezes, valorizar mais a posse de bola, faz parte justamente de um time que enfrenta o outro que se fecha bem, pelo menos até aqui. Então, acho que não há o que se preocupar em relação a isso, né? De achar, ah, o Corinthians não está fazendo o meu papel. Não, o Corinthians está procurando achar espaço e tem a paciência a seu favor para isso. Vai achar espaço, como eu disse, seja para abrir, como fez agora, o chute de fora da área, acabou que era chute de fora da área, ou para infiltrar, um passe em profundidade. A paciência corintiana vai contar muito nesse jogo. Luana, o passe com a Vicky, ela entrega na direita, tentativa do cruzamento para dentro da grande área! A bola passa com perigo em cima ali da meta da Carlinha, uma bola que vem venenosa da Gabi Portillo. Cruzamento ali venenoso, mais uma vez no detalhe. Ela acaba pegando essa bola que sai fechada demais, né? Eu tava falando da Gabi Zanotti, né? Que hora ela é uma millennial, né? Divide bastante ali a área. Agora foi a Zanotti, estava chegando ali como uma finalizadora, né? Se a bola fosse para ela, por exemplo, seria como uma finalizadora. Yasmin, calção dá um chutão lá para frente, vai para a correria, Tamires. Chega antes. Por ali, a Ana Alice manda essa bola pela linha lateral. Mais uma cobrança a favor das brabas. Tenta afastar o perigo. Zanotti trabalhou a tentativa da finalização. Mas ficou na tranquilidade dessa vez para a Carlinha. Apesar do volume do Corinthians, eu estou gostando do jogo do São Paulo. Acho que o São Paulo está seguro nas ações defensivas, está saindo de trás, ó, construindo as jogadas. Acho que está faltando só aquele encaixe do último passe para dar condições aos atacantes de finalizarem. Acho que é só isso que está faltando para o São Paulo ser mais incisivo, mais assertivo e incomodar mais a zaga do Corinthians. E para completar o que você está falando, né, quando você se propõe a sair jogando, tendo do outro lado, você tem que ter convicção. Isso o São Paulo sempre demonstrou e demonstra hoje também, né? Convicção. Pode ser que arrumasse aí, pode acontecer, é do jogo. Mas nesse momento o São Paulo demonstra muita convicção nessa sua proposta de jogo, de tentar sair jogando, tentar sair com a bola no chão, ainda que com o campo esteja pesado, né? Também isso conta, né? Mas como o São Paulo faz, está fazendo o papel dele, né? Já deu uma escorregada por ali, consegue a recuperação Corinthians, a bola pelo alto, chega na proteção, manda essa bola ali pela linha lateral. Chega a Fê Palermo, dá um chutão lá pra frente, a bola fica no meio do caminho. Vicky anda atrás com a Marisa. Aí tem a opção de lado com a Tarciane, ela abre com a Kat. Fez o domínio, já deu aquela olhadinha pra dentro da grande área. Prefere o passe com a Portillo. Luana vem carregando pelo lado direito, pra cima da marcação, espera a chegada da Kat. Aí tem tranquilidade, né, pra criar ali a sua jogada do Corinthians. Arisa sempre aparecendo como opção. Vicky Albuquerque novamente com a Kátia. Abertura pelo lado direito, vem cruzamento, corte para cima da marcação. Tentativa do chute, a bola acaba explodindo em cima da marcação. A tentativa para dentro da grande área. Aí tá pedindo um impedimento ali as jogadoras do São Paulo. E agora sim tá parado o lance, marcado a irregularidade do lance. A Gabi ela foi pra bola porque ela viu que o São Paulo ia, né? Mas ela estava claramente impedida depois do chute ali da Vicky Albuquerque, e o Corinthians vai procurando espaço, né? O Corinthians vai rodando ali pelo lado direito com a Gabi Portillo, ora o Vicky Albuquerque encosta ali para auxiliar, do lado direito, do lado esquerdo, a Tamires tem esse processo com a ajuda da Milene, e o São Paulo vai se fechando, né? Micaele fazendo a dobra com a Fê Palermo lá pelo lado... Recuo perigoso da Maré, se afastou a Carlinha, fica com a sobra. A Tamires fez um giro pra cima da marcação. Luana fez também ali. Aí depois na sequência fica reclamando as jogadoras do Corinthians. A bola recuperada pelo São Paulo tenta avançar. Mariana, o passe com a Micaele. Boa jogada. Acaba ficando com a Lelê, mas a tentativa era mais uma vez de acionar a Ariel. E aí Ariel tentando buscar as costas da zaga, né? E o Corinthians, que joga com essa zaga um pouco, a linha dessa zaga um pouco avançada, né? Tem um fator que é justamente a Lelê diminuindo esse espaço, né? Então, geralmente, quando essa bola
raramente, quando essa bola sai em profundidade, a atacante consegue pegar com facilidade. Geralmente, a Lele já está ali para poder evitar o pior. Aproveitar, não só agradecer o pessoal que está acompanhando a gente no YouTube, mas também no TikTok e no Facebook da Centauro, né? O pessoal também está acompanhando a gente por lá, então agradecer a sua participação aqui junto com a gente. Aí, várias mensagens aqui, eu tenho uma galera aqui, Belmiro Santos falando aqui, elogiando a transmissão, a Larissa Gabriela, bora Timão, Matheus Moraes, vai Corinthians, Flávio Lima mandando um troféuzinho aqui, enfim, tem muita gente participando com a gente. Eu vou ler, galera, participa que eu tô de olho. Segue mandando aí o seu palpite e fala pra gente de onde você tá acompanhando também, é sempre legal a gente saber de onde o pessoal tá acompanhando a nossa transmissão aqui na Central. Então manda aí o seu recado, né? Tá só de olho. Olha a tentativa mais uma vez com o Ariel. Se antecipa a Lele. Manda essa bola pela linha lateral. Mais uma oportunidade sendo acionado Ariel. Eu falava agora há pouco, né? Do espaço, como diminui o espaço a Lele com essa possibilidade de bola infiltrada, né? O São Paulo, para tentar achar esse encaixe, talvez buscar um passe mais aberto, um passe que faça a linha do Corinthians abrir um pouco mais e um passo que dificulte o movimento da Lele, né? Dela ter que sair lá pelo lado e tudo mais. De todo modo, daquilo que São Paulo se propõe a fazer, né? Que é ter uma partida um pouco mais reativa, tá fazendo um bom papel até aqui. Só que o Corinthians não joga mal, não. O Corinthians enfrenta dificuldades, mas jogar mal não joga. O Corinthians tem volume de jogo, tem volume no passe, busca ali, né, movimentar bastante o jogo, abrir a defesa do São Paulo. É que o São Paulo realmente tá colocando uma dificuldade a mais aí, até aqui. Ela levou a melhor ali, a Fê Palermo, pra cima da Portilho. E a torcida gostou. Aí o Corinthians, mais uma vez, pelo lado esquerdo, Tamires. Tenta carregar, avançar, já mandou na ultrapassagem para Yasmin. O cruzamento para dentro da grande área. Afasta o perigo. Manda essa bola para longe por ali, a Annalise. E aí no detalhe o Thiago Viana, né? Vai conversando, vai orientando a sua equipe. Amires. Volta a jogada lá atrás com a Tarciane. Aí ela tem espaço por ali, veio carregando. Mandou o passe com a Portilho na categoria. A Cate manda pra dentro da grande área. Afasta o perigo. O São Paulo dá um chutão lá pra frente. A Aline. Mas aí essa bola acaba ficando novamente com o Corinthians. Yasmin. Trabalha com a Zanotti. A tentativa de primeira da Milene. Luana. Manda de lado com a Cate. Encarregando pelo corredor na direita. Espera ali a chegada da Portilho. Levando por dentro. Passe atrás, um recuo com a Marisa. Tenta o lançamento na esquerda, se antecipa Alves. Aí vai ficar com essa bola a Mariana. Tenta mandar por cima. De cobertura ali. Aí a Lele mostrou quem manda, né? Aí tirou onda. Tirou onda, muita onda. É, com a bola com o campo molhado, essa bola não pega tanta velocidade assim, né? Mas, enfim, é uma tentativa que o São Paulo achou ali. Eu acho que como o São Paulo estava saindo em velocidade, a Letícia estava saindo junto aqui com a Aline Milene, a Rafa Mineira já estava aparecendo pelo meio. Eu acho que o São Paulo poderia ter trabalhado um pouquinho mais esse contra-ataque aí, para causar, né, mais desconforto da defesa do Corinthians. Tentou ali a Mariana, viu um pouquinho a Lele adiantar, tentou mandar de cobertura, né? Cobrir ali. A Letícia, a disputa, tenta afastar o perigo São Paulo, a bola tá viva por ali. Micaele tentou mandar com a Aline, tá parada, jogada, marcada a falta a favor do tricolor paulista. E na nossa enquete, a maioria votando a favor do Corinthians, 65-35. Cadê a torcida do São Paulo? Cadê, galera? Olha lá, olha a categoria aí, coisa linda, hein? Dominando por ali a Lele, mostrando categoria. Aí. O Lerona do Corinthians defendendo a meta das brabas. Tenta sair jogando São Paulo. Tentativa do passe na esquerda. Fica com ela a Cate. Bola recuperada. São Paulo tenta esticar. Arciane na tranquilidade por ali. Fica com essa bola a favor das brabas.
É, o São Paulo errou o passe agora, mas você vê como a movimentação do São Paulo volta. Defensivamente, vira um 5-4-1. Ofensivamente, você vê a Mariana, que está nessa linha aqui, já baixa a linha para o ataque, para fazer a participação com a Ariel e a Mica do outro lado, né? Virando quase com 4-3-3. Óbvio, nessa posição é muito treino, né? Então o São Paulo vai ter que fazer isso muitas vezes, se quando tiver a bola, quiser atacar também. E novamente a Letícia, né? De novo aparecendo ali e vai pintar o primeiro cartão amarelo da partida. Tá amarelada a Luana. Amarelada a camisa 5 do Corinthians. A jogada ali pra cima dela da Alves. Mais uma vez aí no detalhe, chegou atropelando, né, a Luana. É, força excessiva, né? É, foi por cima da bola, sem poder ter machucado. Acho que o cartão amarelo muito bem aplicado. Falta a favor do São Paulo. É o pessoal que tá ligado aqui com a gente na Central e também nos outros canais. Tem cupom de desconto, viu? Pro pessoal aproveitar. Eu vou falar do cupom daqui a pouquinho, porque o pessoal tava... O Corinthians tava tentando chegar ali pelo lado esquerdo. Acho que dá tempo, né? De mostrar aí o cupom pro pessoal aproveitar. Centauro preparou uma seleção de produtos exclusivos com 25% de desconto para você aproveitar, você que está ligado aqui junto com a gente. Aponte sua câmera para o QR Code e escolha os seus produtos preferidos e o cupom PAULISTÃOFEM25 aparece então aí para você aproveitar no carrinho. Aí é bom demais, né? Já tô aproveitando aqui, já tô pegando aqui meu celular que eu vou colocar na câmera. Pra... Aponta para mim também, pode pagar, né? Ali a Carlinha, ali fez o domínio. Mariana conseguiu achar o passe. Vai ficar ali na tranquilidade com a Tarciane. Pode falar, Rafa. O Lu. Muita gente aqui. É, Luana Bertolucci suspensa, né? Não joga o próximo jogo. Vou até confirmar aqui. Ela já estava pendurada já. Ela, Ju Ferreira e as minhas Milene, né? São as penduradas para esse jogo. São Paulo não tem ninguém pendurado. Aí. Eu ia falar uma dor de cabeça pro Iglesias, mas a gente sabe que tem muita opção. É, tem muita opção, mas é bom você ter uma Luana mas também, agora, né? Agora a Luana, é bom você ter uma opção. Luana é complicado. Acho que a torcida do Corinthians é fácil. Eu vi um burburinho de preocupação justamente em relação possível a isso, cartão, né? Da Luana de estar jogando aí como titular no jogo de hoje. Então, tava pendurado, fica fora do grande confronto, né? Da decisão lá na Neoquímica. Dependendo do que o Iglesias propor pro jogo decisivo, dependendo do que aconteceu hoje também, né? Talvez seja uma boa chance para colocar a Ju Ferreira, né? A Ju Ferreira, que é uma demanda até da torcida corintiana também, e com razão, né? Uma boa atleta também, que está com conforto ali na parte de marcação. Pode ser um dos nomes aí, para quem sabe substituir a Luana, embora o Corinthians tenha bons nomes, né? Tem a própria Duda Sampaio, que pode fazer isso. Só que a Duda Sampaio, eu vejo ela jogando, atuando mais à frente, né? Vamos ver o que o Iglesias pode pensar aí. Lógico, depende do que acontecer no jogo de hoje. Tentativa da Mariana, não chega pra lá na Yasmin. Fica com essa bola e tenta o lançamento. Tentativa de um passe pelo alto com a Ariel. Se antecipa bem demais a Marisa. É jogador importantíssimo, né? Essa equipe do Corinthians e tranquila demais a Marisa. Ela e a Tarciana até aqui vão fazendo um bom papel. Do lado de São Paulo dá pra elogiar bastante a dedicação da Letícia Alves. Mais uma bola que ela disputa, mais uma bola que ela ganha vantagem. Está antecipando a maioria das jogadas, está indo muito bem até aqui também. Marisa com Vicky Albuquerque. Abertura com a Yasmin. Ela tenta mandar essa bola para dentro da grande área. Sai a Carlinha. Fica na tranquilidade a goleira do São Paulo. A torcida gosta, né? Aproveita para jogar junto por ali na Vila. Saída perigosa. Annalise anda com a Alves. Maressa de primeira com a Alves, conseguiu achar o passe. Mariana, bela jogada da Mariana, colocou na velocidade, vem a Aline pra cima da Tarciane. Levando a melhor mais uma vez a zagueirona do Corinthians. É, bela saída de São Paulo, né? Jogada individual. Lele aparecendo, a Maressa ajudando ali na construção, a Mário fazendo uma jogada individual importante que abriu praticamente um campo inteiro. Né? Aí a Aline, na disputa, ela tentou dar o carrinho, mas a Tarciana também fechou muito bem. A Tarciana é muito inteligente, né? Ela chega com bastante qualidade. Daqui a pouco eu falo sobre a Tarciana também, porque acho interessante a gente contextualizar a temporada dela. Lene tentou o passe por ali, conseguiu afastar o perigo.
o São Paulo. A bola ainda sobra com o Corinthians. Yasmin acionando a Tamires. Mais uma vez, Yasmin com Luana. Manda por dentro com a Zanotti. Tenta limpar a jogada. Portilho. Afastou por ali o São Paulo. A bola recuperada. Tamires para dentro da grande área. Gol do Corinthians. Vick Albuquerque. Camisa 17 anotando, abrindo o marcador na Vila Belmiro. E na jogada da Zanotti. Aí tentou afastar o São Paulo, a bola rebatida, fica com ela a Vicky, que se estica mandando essa bola no pé da trave. Ela entra para abrir o marcador, 1 a 0 para o Corinthians diante do São Paulo. É, o futebol ele é fascinante por isso, né? Mas vamos falar de injustiça. Poxa, o São Paulo estava melhor no jogo. O São Paulo estava criando, o São Paulo faltava caprichar no último passe. É, aí num erro, na saída de bola, num bate-rebate, o Corinthians tem muita qualidade. Ela teve muita tranquilidade na saída da goleira e fez 1 a 0. É, o Corinthians está no lucro aí, hein, Rafa? Tá no lucro. E assim, né, a gente fala de sorte e tudo mais, né, a sorte acompanha os bons também, né, tem essa. São Paulo fazendo uma boa partida, estourou uma bola na Tamires, a bola caiu no pé dela, que estava de cara pro gol, e a Vicky, né, uma das artilheiras, a principal artilheira do Corinthians, enfim, faz o gol, que de certo modo, acho que dá para contemplar o esforço do Corinthians em tentar manter o jogo, né? Mas acho que o torcedor de São Paulo deve ter pensado assim, pô, mas tinha que sobrar essa bola do jeito que sobrou. Mas é isso, vai 1-0 o Corinthians e agora o São Paulo, vamos que o São Paulo vai se importar agora também. É, e com esse gol, o Vicky Albuquerque assume não só a artilharia do Corinthians, quer dizer, já tava, né? Já tinha assumido a artilharia, passou no último jogo contra o Palmeiras, mas assumindo a artilharia do Paulistão. Tava empatada com a Amanda Gutierrez. E agora chega ao 9º gol dela neste Paulistão Feminino 2023. Explicado, né? Boa temporada dela, sobretudo o segundo semestre da Vicky Albuquerque, que é muito bom. E vem mais uma vez o Corinthians. Tati. E além disso, gols decisivos, né? É impressionante, na Libertadores ela foi decisiva. Você pega a reta final do Brasileirão também. Enfim, bastante importante a Vicky Albuquerque. Ela acaba saindo pela linha lateral, posse de bola a favor das Brabas. 1-0, gol da Vicky Albuquerque, artilheira do Corinthians, inaugurando o marcador lá em Santos. Olha, boa bola por dentro. Tomando na velocidade lá do lado direito com a Portilho. Ela alcança essa bola, vem para cima da marcação. Portilho, passe para trás com a Luana. Tem marcação para cima dela, manda novamente com a Portilho. Vai encarar a marcação, tenta ali abrir o espaço, Cate. Ela acabou escapando, fica com ela a Micaele, tenta carregar, manda na direita para a velocidade da Mariana. E demais agora, essa bola Luiza. Sai pela linha lateral. Daqui a pouquinho eu vou chamar a Dai, porque a cada minuto, né, 35 mulheres sofrem violência no Brasil. Para ajudar a salvar vidas, a Federação Paulista de Futebol e os clubes se uniram na campanha com o Todas por Uma, um aplicativo camuflado que auxilia mulheres em situação de risco. Saiba mais em www.todaspouruma.com e nos ajude a salvar uma vida. Tá aí o QR Code para você, então, acessar. Olha o São Paulo pelo lado esquerdo, cruzamento para dentro da grande área, afasta o perigo a Tarciane. A bola ainda tá viva, tenta o São Paulo. Ariel fez um giro para dentro da grande área, tentativa do passe. Afasta mais uma vez as Brabas, mandando essa bola lá pro campo de defesa. E a Dai chamou a gente, pode falar, Dai. Luiza, com esse gol da Vicky Albuquerque, como você bem disse, ela se torna artilheira do ano do Corinthians. É, vai você. É porque vem por ali na velocidade a Milene, já entregou o passe de lado, a bola alçada para dentro da grande área, fica nas mãos da Carlinha, pronto, completada aí. Daqui a pouquinho a Dai volta, porque vem ali o São Paulo na tentativa do passe, ela acaba explodindo em cima da marcação, e aí fica com a Portilho.
Tati tenta avançar. Espera ali, aproximação, opção de passe, Milene manda com a Portilho lá pelo lado direito do campo, 36 minutos, 1-0 para as Brabas. E aí faz o recuo por ali, a Cati na tranquilidade com a Tarciane. Estava falando, no início a gente falou sobre o cobertor curto, né? Ou São Paulo se fecha e corre o risco que correu, né, de acabar tomando gol, ou São Paulo tenta sair como fez agora há pouco e já pegou um contra-ataque aí com 4 contra 3, né? É muito difícil enfrentar esse time do Corinthians, porque esse time do Corinthians tem uma recomposição, tanto defensiva como ofensiva, muito bem trabalhada. Muito, assim, funciona como um relógio. Então é muita rapidez de ocupar esses espaços, seja no campo defensivo quanto no campo ofensivo. Olha a Mariana, tenta avançar, chega a Luana pra cima dela pra fazer o desarme. Yasmin, aí realmente parece que o Corinthians tá em todos os cantos. É isso, né? É isso. É um time que se fecha muito bem, se recompõe muito bem. Você tem a Luana, que quando perde a bola já tá preparada ali pro pior. Você tem, dependendo do lado, né? Hora você tem a Cati de um lado, hora você tem a Yasmin do outro. Se a bola passar dessas duas, você tem tanto a Tarci quanto a Marisa ali muito espertas. E passar as duas, a Lele tá fechando espaço. É muito difícil você achar um espaço. E vamos lembrar, né? O Corinthians teve alguns momentos, até pelas mudanças que precisam fazer na defesa, que teve um período ali no início da Libertadores, por exemplo, que estava com a defesa um pouco inconstante. Corrigiu isso e hoje, né, tem uma defesa aí que mostra total solidez nos últimos jogos. Essa bola rifada chega nela, a Portilho vem carregando, a tentativa do cruzamento, o corte para cima da marcação, Portilho! Para cima da Carlinha, que fecha a meta, fica com essa bola, acabou caindo, sentindo por ali a goleira do Tricolor. Aquela bola na boca do estômago, né, praticamente ali. E a Portilho é brincadeira, né, cara? Portilho é brincadeira. Um belo lance agora da Portilho pra cima da Fê Palermo. E a gente tá vendo o gol, né? Da Vicky Albuquerque. Aí essa bola na frente de Vicky Albuquerque. É, meio caminho andado. Mas assim, ela teve muita tranquilidade, muita categoria. Foi um belo gol. A questão toda foi o início da jogada, enquanto a gente vê aí o atendimento à goleira do São Paulo. O início da jogada, né? Essa azar que deu ali a zaga do São Paulo na saída de bola, que proporcionou esse gol do Corinthians, esse belo gol do Corinthians na saída. Acho que não dá para dizer, foi um belo gol. Teve ali o componente de sorte e tal, do bate-rebate, mas foi um belíssimo gol. Ali, né? O time, quando tomou a bola, já tinha ali, óbvio, caiu no pé da Vicky, mas o time que ocupa espaço no campo de ataque tem essa possibilidade de quando tomar, inclusive ocupa o campo de ataque para lances como esse, né? Você tem mais chance de recuperar a bola, seja dentro da área, seja fora, enfim, seja para finalizar pro gol, seja para criar jogada. E o Corinthians está fazendo esse papel aí. É, sempre tem uma jogadora para fazer o desarme. Uma jogadora para uma bola que sobra dentro da grande área. É louco, porque assim, você ferra, o treinador deve ficar louco, porque ele arma tudo, né? Ele arma todo um paredão ali para a bola sobrar ali do nada e derrubar tudo que você armou, né? E a gente viu agora São Paulo tentando ser esperto ali no lance, né? Tentou sair jogando, enquanto a Mariana nem tava todo mundo tomando água ali na equipe do Corinthians. Olha a bola para dentro da grande área, afasta a Marisa. Conseguiu chegar ali na cobertura bem demais a Marisa para afastar o perigo. Uma bela bola agora para dentro da grande área, não, enfiada ali pro São Paulo. 40 minutos. A gente vai chegando na reta final do primeiro tempo de partida e agora com oportunidade na bola parada, no escanteio pro Tricolor Paulista. O Luiz deu uma rafaelada agora. Eu esqueci de abrir o microfone. Então você que tava ligado aí, daqui a pouco eu falo de novo. Olha a bola pra dentro da grande área. O toque de cabeça afasta o perigo. A bola fica viva na sobra! Deixar tudo igual, para alegria dos torcedores na Vila Belmiro. Essa bola no escanteio afastou o perigo da defesa do Corinthians. Aí na sobra, ela pega na entrada da grande área para mandar uma bomba. Aline, com a camisa 7, deixa tudo igual. Tudo igual na Vila Belmiro, 1-1 para São Paulo e Corinthians. Gol importante, a vibração do banco, a vibração das jogadoras do São Paulo.
É porque se o São Paulo indo para o intervalo perdendo, seria assim, algo muito ruim para o psicológico, para a volta do segundo tempo. Esse gol vai dar muita confiança para a equipe São Paulina para ir para o intervalo, e acho que isso é bom para essa decisão. E que belo gol, né? E que pancada na entrada da área, um golaço. Que boa até essa final, hein, Rafa? Tá interessante, e o chute da Aline Miller. Vamos ver, o excelência eu já concluo. Porque tá ali na disputa. A Tamires pra cima da Alves, fica ali com a sobra, consegue encontrar o passe, Maressa pelo alto, ajeitada da Micaele, chega a marcação pra cima dela, a bola sai pela linha lateral. Não tem muita pressa, faz a cobrança ali. Aí as Luísa com a Maris e a Dai chamou a gente lá da Vila. É só para trazer um panorama aqui do banco de reservas do Corinthians. Rodrigo Iglesias, ainda quando estava 1-0 ainda para o Corinthians, estava vencendo a partida, não está muito satisfeito, principalmente com o meio de campo. Ele tem reclamado muito com as jogadoras, está pedindo um meio campo mais provoado, também mais aproximação das atletas. Helene acionou a Kate lá do outro lado. Vem jogando. A tentativa do passe com a Portilho. Chega ali para receber a Zanotti. Trabalha com a Kate. 42 minutos, tudo igual. Para botar ainda mais fogo na partida. Luana. Manda o passe curto ali com a Zanotti. Mais à frente, Milene. Pelo lado direito, vem a Portilho. Cruzamento para dentro da grande área. Afasta! Aline ajudando na marcação. Tenta acionar. Ariel fez o giro. A arbitragem manda seguir o lance. Ficou ali querendo a falta. Ariel, a bola recuperada pelo Corinthians. Tentou mandar agora na velocidade. A Kate vai ficar melhor ali. Com a capitã São Paulina, com a Maris. Um detalhe no gol, né? O oitavo gol da Aline Milene. Aquele gol que mata todo mundo, né? Porque é um chute que foi muito bem colocado, é verdade, vamos ver esse lance. Olha a Luana arriscando, a bola fica viva dentro da grande área. Afasta o perigo, São Paulo. Aí a Mariana tá parando ali o lance. Área jogada. Lá dentro da grande área, marcando a posse de bola a favor do tricolor. O chute que vem, um bom chute que vem da Aline Milene, né? E aí essa bola vai ganhando velocidade, tanto é que a Tarsi tenta tirar, a Lele já tem um monte de gente na frente dela, dificulta a visão também. Fato é que o São Paulo aproveitou quando tem a chance. No começo a Rafa tinha dito, né, que o Thiago falou que ia ser um time reativo, um time que ia poucas vezes para ataque, mas que ia tentar fazer alguma coisa. Dessa vez tentou, aproveitando um rebote, né, e aí sobrou no pé da Aline Milene, ela com qualidade chutou de fora da área e conseguiu um empate. Um jogo que o Corinthians tem mais posse de bola. O Iglesias falou agora há pouco, a gente estava falando, né, como o time se compacta e tudo mais. O Iglesias falou que está sentindo um pouco de falta disso. Chega a ser até engraçado, lógico, a cobrança ao Corinthians. Olha o tapa da Luana com a Tamires dentro da grande área. Vem o chute para fora! O chute cruzado da Tamires. Acaba mandando pela linha de fundo, mais um belo tapa, enfiada de bola agora da Luana para a capitã das Brabas. A Luana, cara, é impressionante a qualidade que ela tem nessa ligação, né? A qualidade que ela tem num passe, a qualidade que ela tem de visão de jogo. Eu vou rasgar aquele elogio porque eu sou fã. Acho que a Luana é uma baita jogadora, né? E ela, eu espero que ela seja importante até para a seleção. O estilo de jogo dela seja importante para a seleção, né? Uma atleta que sem a bola ajuda nessa recomposição, ajuda nesse combate de limpar ali o meio campo, de ajudar, né, na contenção de danos, né, para a defesa do Corinthians. Enfim, sou uma bela jogadora, a Luana Bertolucci. E o nosso chat aqui, as São Paulinos, São Paulinas que estão acompanhando, né? Mais 4 minutos a Daí mandou para a gente. Aí lá vai lá, Lu. É porque vem mais uma vez o São Paulo, a tentativa do cruzamento. Ela fica viva ali na entrada da grande área. Se complicou, Micaele! Acabou mandando por ali, né, em cima da defesa do Corinthians. Depois teve a tentativa da Aline. A arbitragem mandou seguir o lance. Olha a reclamação das jogadoras do São Paulo, que pressiona a saída de bola. Vicky Albuquerque consegue encontrar o passe com a Maris. Nosso chat aqui, os corintianos estão meio bravos com a Portilho aí, viu? Daqui a pouco eu vou falar, dar uns detalhes aqui. E vem a Portilho, justamente ela, lá pelo lado direito. Tenta limpar pra cima da marcação, Portilho. Travada pela Mares, que vibra no lance. A
apitando o tricolor. É isso que fez ela se identificar, né, com a torcida de São Paulo, né? A vibração que ela tem quando ela ganha um lance desse, a maneira como ela enfrenta as atletas que as atletas são adversárias, enfim, é isso que faz ela ganhar a identificação. E depois eu fiquei curioso, o pessoal tá achando da Portilho. É porque aquele lance que ela dá o drible e depois dá um chute fraco pra defesa, tinha que ter feito o gol. Pô, sim. Tá jogando com a menos, tá dizendo aqui o Gessimar, só com 10, a Portilho não dá. Tá uma corneta grande aqui, hein? Olha, calma, torcedores. Mandou ali o passe. Luana limpa pra cima da marcação, arrisca o chute, Carlinha. Pra defesa em dois tempos. E tava chegando ali a Tarciane. É, tava chegando a Tarciane. E no que se refere a esse lance da Portilho, eu até ia comentar, só que começou outro lance e não falamos. É, geralmente, quando ela faz esse corte, geralmente ela busca quem vem de trás. Seria uma opção. Tava chegando a Vicky, tava chegando a Luana lá de trás também naquele lance. Poderia ser uma opção que elas estavam chegando sozinhas para finalizar. Mas ali também, se ela tem a possibilidade de chutar, ela deveria ter chutado. Olha a tentativa da Ariel. Boa jogada! A bola vai entrar! Gol! Mas tá marcado o impedimento. Uma bela jogada agora do São Paulo. E o passe da Aline. Encontrando ali a Ariel. Justamente uma jogada que o São Paulo tá fazendo muito, né? Esse passe pra encontrar a camisa 94. Dessa vez ela tinha levado a melhor no lance, mas subiu ali a bandeirinha. É, e aí já começa a abrir um ponto de atenção pro Corinthians, porque é a segunda bola que entra assim, né, com essa possibilidade de perigo a favor do São Paulo, né? É, buscando essas costas da zaga aí. E a Areia, muito, acho ela muito inteligente. A maneira como ela se antecipa. A Lelê também é muito inteligente, mas estava impedida assim. Até no momento que eu já estava aqui falando, né? Não, o Rafa cantou a bola antes da arbitragem, antes da imagem, antes de tudo. No primeiro lance o Rafa já falou, esquece. Teve uma demora ali, né? Deixaram concluir o lance. Eu acho assim, até queria ver, porque eu só fiquei um pouquinho de dúvida em relação à Tarciane, não em relação, em relação à Marisa, ela tá à frente. Em relação à Tarciane, eu acho que ela também tá à frente, mas eu fiquei um pouco de dúvida quando eu vi no replay. Aí tava sendo analisado. Tá resolvido o problema. Não, e assim... Quando você tem o protocolo do VAR, você tem que traçar a linha. Então, Exato. Eles estavam traçando a linha para ter a certeza. Era nítido ali no replay, mas ele fez a linha pelo protocolo. Tem que fazer mesmo, né? Até para manter a isonomia mesmo da arbitragem. Então, tá tudo certo. Checou por ali o Adriano de Assis Mirante. Está lá no VAR, na salinha do VAR. E para um time reativo, né, até que o São Paulo está conseguindo sair um pouco para o jogo. Eu tinha falado no início, né? O São Paulo ser um time... que deixa o outro jogar é diferente do que ser um time que abdica do jogo. São Paulo vai deixar a bola com o Corinthians, porque sabe a qualidade que o Corinthians tem, sabe que se partir para frente vai sofrer mais, mas quando tiver a posse de bola, tem time e tem qualidade para jogar. Em algumas situações, o São Paulo está fazendo isso. Seja era buscando a Ariel, seja tentando jogar individual com a Mariana Santos aqui pelo lado direito, vai buscando isso um pouco nesse primeiro tempo. A arbitragem deu mais um minuto, a gente vai até os 50. Tentativa do Avic Albuquerque. Sai por ali a Carlinha. Tem a proteção da Annalise. Ela fica com São Paulo na tranquilidade. Fazendo ali a proteção. A zagueira do São Paulo no momento em que apita a Mariana Nani. Batalha finalizada. O primeiro tempo de partida na Vila Belmiro. Por enquanto, tudo igual. 1-1. Nesses primeiros 45 minutos de decisão. E eu acho que, como eu já tinha falado, né? Era o que a gente esperava. Um grande confronto, obrigado. São Paulo achando ali boas oportunidades, assim como o Corinthians. E até agora, tudo igual. Vamos ficando aí no empate. Eu fico com a sensação de que o São Paulo foi melhor. Vamos lá para o campo? Vamos para o campo, que as meninas já chamaram. Tem prioridade aqui para as entrevistas. Gabi Zanotti aqui com a gente. Vamos ouvir a pergunta aqui do colega. E essa sequência final com o gol de empate do São Paulo e esse gol de impedimento? Era sobre o impedimento e esse segundo gol. Vamos ouvir. Tem sido um jogo muito equilibrado. São Paulo cresceu muito nessa competição. Fez um jogo de muita imposição física na última partida. E a gente teve muito volume, mas não conseguiu concluir gol. Um pouco mais de atenção agora, que a gente quer buscar esse resultado nos primeiros 90 minutos. Gabi Zanotti falou aqui pro lado da equipe do Corinthians. Aí agora, jogador de São Paulo aqui.
Luísa. Aline, autora do gol, vai falar agora sobre o primeiro tempo da partida. Boa noite. Sim, a gente veio com essa estratégia, o Corinthians é uma equipe muito forte, a gente sabe que a gente precisa defender bem, então a gente tentou ali, infelizmente a gente acaba sofrendo gol, mas é isso, essa reviravolta, conseguir acertar o chute ali e é voltar para o segundo tempo com uma estratégia boa para fechar ali e conseguir sair novamente. Obrigada. Luísa. Então, no detalhe, Zanotti e Aline, acho que a Rafa me chamou, daqui a pouquinho a gente fala com ela, a gente viu a torcida de São Paulo saudando, né? Inclusive ali a Aline dando forças para a camisa 7, falou rápido que eu acho que ela quer conversar ali com o Thiago Viana para ver o segundo tempo. Ela meteu um boa noite às 5 da tarde. Tá com pressa. Tá com pressa. Mas acho que a entrevista do lado do Corinthians foi uma entrevista assim, muito lúcida e exatamente o que aconteceu no primeiro tempo. Acho que o Corinthians não conseguiu jogar na parte final, teve volume de jogo, é bem verdade, e o São Paulo faz um jogo de imposição física, e acho que faz essa diferença. Para mim, o São Paulo fez um primeiro tempo melhor que o do Corinthians. Acho que se tivesse que ter uma equipe vencedora nesse primeiro tempo, tinha que ser a equipe do São Paulo. Eu divido em duas partes esse primeiro tempo, né? Acho que até os 25, 30, o Corinthians teve mais volume, teve até mais chances, né? Inclusive. E acho que ali o Corinthians mereceu o gol, não sei se é a palavra correta, mas pô, naquele momento, naquele contexto, 1-0, acho que estava ok. Um pouco antes disso, o São Paulo já estava começando a ter algumas escapadas, e pelo que o São Paulo se propõe a fazer, faz uma boa partida. Que é isso que você falou, imposição física, você se defende bem, e quando sai para o ataque, você procura jogar. O São Paulo tem feito isso. Ah, mas tenta o chutão para Ariel. Isso é um modo de jogo. Se você tem um atleta com qualidade de passe, que tem a Aline Milene, que tem a Mika, e você tem outra que tem velocidade para impor isso, Ariel, você usa isso como tática. Isso é tática também, está tudo certo. Né? E o São Paulo, dentro dessa possibilidade, fez um bom primeiro tempo, que acho que melhorou depois do gol do Corinthians. O São Paulo teve até mais chances, teve aí a chance até de um segundo gol. Teve uma outra roubada de bola, que a Mika estava na entrada da área. Né? Ela até poderia ter tocado para a Aline Milene, mas ela tentou o chute também. E o São Paulo acabou sendo até mais perigoso nessa reta final do que o Corinthians. É um jogo interessante e é um jogo ali de muito quebra-cabeça, né? Porque é que, do lado de São Paulo é aquilo que eu falei no começo, é o tal do cobertor curto. Né? Quando o São Paulo saiu para o jogo, logo depois do gol, tomou um contra-ataque que estava 4-3. Né? Só que quando o São Paulo se fechou também, tomou muito perigo em alguns lances. Né? E no caso do São Paulo, é saber como é que vai fazer esse encaixe para poder sair com velocidade, sair com qualidade de passe, como saiu, chegou a sair algumas vezes. Achei interessante o jogo, achei muito bom o jogo. E aí, até pelos discursos, eu entendo que o São Paulo vai voltar com mais confiança. É claro que tem ali a conversa com os treinadores no intervalo, trabalho de reconstruir. Né? Tem o segundo tempo de quatro. Tem o 180 lá, que é o jogo da volta, e o Corinthians é muito forte em casa. Mas eu entendo que para esse jogo, para esse segundo tempo, na Vila Belmiro, o primeiro jogo em casa do São Paulo, acho que o São Paulo vai voltar para o segundo tempo um pouco mais confiante. E, cara, a gente estava falando muito aqui no pré-jogo, né? Ah, um empate, seria o São Paulo chegar para o segundo jogo vivo e tal. Estou com a expectativa de um São Paulo até, de repente, sair vencendo esse primeiro confronto. É uma possibilidade. O Corinthians continua sendo favorito, mas diante do que se apresentou o primeiro tempo, é uma possibilidade, sim. Não, seria uma coisa impossível, né? Pelo que demonstrou aí o São Paulo. Eu acho que já não seria antes. Né? Que a gente colocou aqui num patamar tudo que tem acontecido. Exato. Mas o que o primeiro tempo apresentou, acho que menos ainda. Acho que não vai ser uma zebra se isso acontecer. Bom, a gente vai falar daqui a pouquinho mais sobre esse primeiro tempo de partida, também expectativa aí para o segundo tempo. Mas, como o pessoal já bem sabe, a gente sempre traz aqui no nosso intervalo um conteúdo especial, um VT sempre muito bacana, e a gente vai conferir agora. Esporte não era lugar de mulher. Tentaram de nos definir apenas como espectadoras do show deles. Mas somos donas das nossas vontades. Corinthians!
Quebramos barreiras, quebramos rótulos e preconceitos. Que olha esse passe, é muita qualidade. Caímos, mas não desistimos. Corremos em busca dos nossos sonhos, chegamos ao topo e daqui não sairemos. Todo dia é dia de mostrar sua paixão, de vestir o que te representa, tá ligado? Que diz muito sobre você. Camisa de time não é pra sair? Ah, monta outra. O manto é pra qualquer hora do dia, vai além das arquibancadas. Não é sobre torcer, é sobre ser. Ter estilo, autenticidade, identidade. Vista sua paixão no seu trabalho, nas ruas, em qualquer lugar e pra todo rolê. Tá aí então os nossos VTs falando um pouquinho, né, sobre essa relação das mulheres com o futebol, a sua paixão. Falando também sobre camisa de time, que eu aposto que vocês também gostam bastante, né? Eu gosto de camisa de time, mas eu não sei se eu sairia pro date com a camisa de time. Não, pro date não. Mas tem muito evento que eu saio pra camisa de time, sim. Sobretudo nesses últimos dias aí com o calor de São Paulo. Uma bermuda e uma camiseta de time legal, maneira, é legal. Dá pra ir pro rolê? Dá pra ir, mas pro date não. Date não. Ah, eu não me importaria, não. Eu gosto de camisa de time, então eu não... As meninas do chat aí. Eu não ia ligar muito. Eu digo porque meu namorado sai com camisa direto de time, então eu já tô... Pra mim, ó, tranquilo. Você é uma narradora, você vive no futebol, né? Ó, vou dizer que no primeiro encontro ele saiu com a camisa de time. As meninas do chat aí, pode falar, manda no chat. Camisa de time pode ser pra date? Exatamente, vamos lá. A gente já vai colocar essa enquete. Eu acho que pode, tá? Mas só que eu não uso. Pois é. Bom, eu quero falar um pouquinho, então, trazer aqui uma pergunta pra vocês. Quero saber quem foi o destaque do primeiro tempo. Pode ser uma de cada lado, apenas uma jogadora. Aí vocês que mandam. Eu gostei muito da Letícia Alves. Muito, muito, muito. O lado esquerdo do Corinthians, embora tenha sido perigoso, até com a própria Tamires mesmo, mas em inúmeras disputas de bola ela ganhou. E essas disputas fizeram potenciais contra-ataques para o São Paulo. Gostei muito dela. E aí é um contexto do qual a gente falou até no primeiro tempo, né? Ela assumiu a titularidade do São Paulo, né? Praticamente paulista todo aí jogando como titular. No Brasileirão também, na reta final do Brasileirão, foi importante. E está sendo um dos nomes importantes. Dá para destacar a Maressa também. Acho que foi um bom nome. Nesse primeiro tempo. Espero um pouco mais da Mika, espero um pouco mais da Rafa. Ariel, também, né? Você falou só um, já deu uns três já. Mas, não tem problema, Rafa. Ariel e Aline Milene também são bons destaques também, principalmente a Ariel, porque ela causa um desconforto danado porque está do outro lado. Acho que são os desconfortos do São Paulo. Do Corinthians, acho que dá para citar a Elona Bertolucci, né, que a gente falou agora há pouco. A Gabi Portillo, eu não achei que fez o torcedor reclamou daquele lance, né? Mas eu não acho que ela fez o chat ficou muito maluco. Pelo contrário, o lado direito ali, ela causou um pouquinho contra o São Paulo, foi bem perigosa. Eu vou destacar, assim, o Corinthians acho que acabou prejudicado um pouco pela chuva, acho que o campo ficou um pouquinho mais pesado, apesar do gramado ser muito bom na Vila Belmiro. Influencia no estilo de jogo do time, né? Muito no toque de bola, velocidade, essas coisas. Acho que a própria entrevista da Gabi Zanotti fala muito dessa questão da imposição física do São Paulo. Então, por isso, eu vou destacar o conjunto do São Paulo.
Sim. Eu acho que eu não vou destacar nenhuma individualidade, acho que eu vou destacar o conjunto do São Paulo, que acho que é um fator muito importante desse time finalista do Paulista. Acho que se o São Paulo hoje chega à final com méritos, com o esforço, com uma mudança de comissão técnica, com um trabalho que é novo desde 2019, da reestruturação do feminino do São Paulo, Futebol Clube. Então, acho que é o conjunto que eu destacaria e que está se resumindo nesse primeiro tempo bom que a gente viu aqui na Vila Belmiro. E foi muito interessante, a gente viu a própria Zanotti elogiando esse desempenho do São Paulo, né? Essa crescida do São Paulo aí até a reta final e chegando, conseguindo uma vaga para essa grande final. E se a gente puxar na memória rapidinho, o São Paulo começa a amar o Brasileirão, capengando ali, perde o jogo daqui, não sei o quê, faz um excelente jogo contra o Palmeiras, e daí o time começa a ganhar confiança, ainda oscilando bastante. E aí você citou, né, o conjunto de São Paulo, dá para elogiar o Thiago Viana também, que não é fácil para ele vir da base, né, e comandar um time, um elenco que tem muitas estrelas. Né? É. A Mica hoje, a Mica, quando ela apareceu, não é o caso hoje, porque muita coisa mudou, mas quando ela aparece como uma promessa. Né, quando ela chega no São Paulo, você tem Glaucio, você tem Pardal, campeaníssima. Então, e gerenciar isso talvez seja um ponto positivo aí, talvez ele tenha responsabilidade também. Fato é que talvez o torcedor no São Paulo não tivesse tanta expectativa, por exemplo, de chegar numa semifinal de Brasileirão. Chegou. E por pouco não chegou numa final. Né? Talvez não tivesse tanta expectativa de avançar como avançou no Paulista para uma final. Chegou. Então, dá para você tirar bons proveitos disso. E rapidinho, você está falando de destaques, a gente tem que destacar também o setor defensivo do Corinthians. Né? Foi uma boa partida da Tarciane, uma boa partida da Marisa também. O São Paulo teve chances, é verdade, mas teve muitas oportunidades que foram evitadas por causa delas. Né? Quando passava ali daquele meio campo do Corinthians, que né, chega junto e tudo mais, tinha elas para resolver. Quando elas não conseguiam resolver, era a Lelê. Então dá para destacar também tanto a Tarciane quanto a Marisa nesse primeiro tempo. Acho que a arbitragem também foi correta. Sim. Foi uma arbitragem... Quando teve que dar o cartão amarelo, foi dado o cartão. Não apareceu muito a arbitragem. Né? Não, quando a arbitragem não aparece muito... Foi muito tranquilo, muito discreta, né? A arbitragem. Quando teve o lance do VAR, foi muito bem sinalado ali. E depois teve a checagem, que é o protocolo do VAR. Então, acho que também vale um destaque também para o quarteto de arbitragem, trabalhando muito bem até agora aqui na Vila. Mas a arbitragem é aquela coisa, né? Tem que elogiar só depois do fim do jogo. Exato, não pode antes dar aquela zica, né? Dizem que goleiro, fato... zagueiro e árbitro você não pode elogiar antes. Não, de fato foi muito bem, né? O único lance que a gente teve mais forte foi justamente o da Luana, que foi no comecinho da partida, que foi aplicado o cartão amarelo. Depois a gente não teve nenhum lance para aplicar ali o cartão e foi muito bem a Marisa. E o jogo correu, né? O jogo correu, não ficou picotado. Jogo leal, não foi jogo picotado, exatamente. Enfim, vale esse destaque também. O Rafa estava falando um pouquinho, né, sobre o Thiago Viana. O Thiago Viana, que é multicampeão com a base do São Paulo, chegou para assumir esse time, né, o principal time de São Paulo no futebol feminino. E aí conseguiu justamente essa vaga aí no Brasileirão. E agora conseguindo chegar a uma semifinal, a uma final de Paulistão feminino. E aí podendo disputar esse título, que também pode vir com a equipe principal, né? Sim, e um time que desde quando subiu para a elite do Brasileirão está chegando muito perto de tudo, né? Chegou perto de batendo uma vaga... Batendo na trave. Batendo na trave. Eu não digo nem talvez campeão brasileiro, mas por duas vezes poderia ter da Libertadores, né? Disputou, esse vai ser o terceiro título que disputa contra o Corinthians. O segundo, o São Paulo chegou a ganhar o primeiro jogo, podendo ter feito um placar maior. E se a gente lembrar aquele jogo no Morumbi lá, quando a Mica faz o gol, era a Mica, a Jaqueline... São Paulo fez uma partidaça ali. Poderia ter feito 2-3-0 tranquilamente. São Paulo fez muito bem. Depois enfrentou o Corinthians e perdeu de novo. Então é um time que... os torcedores até falam assim, pô, mas só no quase. Mas você tem um time que está ali disputando o tempo inteiro. É uma construção, né? É uma construção, né? Pode virar meme para muitos, né? Pô, chega no quase. Ou tá no cheirinho, né? Fica no cheirinho. Mas é uma construção. Você manter esse time ali... na ponta, disputando título e tudo mais, uma hora vai chegar. O importante é que você estruture esse time ano após ano, né, reforce ele, faça bem o seu papel, que é olhar o mercado, que pode agradar aquele time, que pode fortalecer esse time, mas o fato é que o São Paulo é um time competitivo, isso ninguém pode negar. A Charlie, nossa chefe, né? Nossa voz da consciência. Aqui na nossa voz da Charlie Maria manda na gente. Exatamente, nossa diretora. Me informou que fizemos a enquete sobre a camisa. Sobre sair com camisa. Eu acho, e adivinha? Eu acho que a gente ganhou.
É. Não? Eu ganhei. Falaram que sim, que é legal, que não tem problema. É mesmo? Não, eu não acho que tem problema, só falei que eu não iria. É. Mas não tem problema, não. Mas estou vencendo a enquete. Se a crush quiser vir de camiseta de time, não tem problema nenhum. Aí já vai conquistar o Hernan. Eu vou ser chato, eu não acho legal. Eu vou ser chato. O Hernan vai... Eu sou crica. Ó, acho que a Rafa chamou a gente, as duas equipes já estão de volta a campo. Pode falar, Rafa. Temos alteração no São Paulo. Rafa Mineira, camisa 37, sai e entra a camisa 95, Robinha. Ah, então, substituição no São Paulo, saída da Rafa Mineira. Aí, entrada da Robinha. Velocidade, né? Luísa. Vamos ver a Dai, depois eu explico um pouco mais. Pode falar, Dai. Também teve uma mudança na equipe do Corinthians. A Duda Sampaio, 27, entrou. Ela começou essa partida no banco, né? Como não é de costume na equipe do Corinthians. E saiu a Luana, número 5, como vocês bem disseram na transmissão. Também que está suspensa para a final. Ah, então, substituição também nas brabas. A bola já está rolando para o segundo tempo na Vila Belmiro para você curtir junto com a gente. Então, as substituições aí no São Paulo e no Corinthians. Thiago Viana e também o Iglesias mudando. A oportunidade do São Paulo. A bola acaba saindo pela linha de fundo e já aparecendo por ali a Robinha. É, a Robinha aparecendo. A Robinha, você ganha um pouco de velocidade, solta um pouquinho mais o time. A Famideira não fez um bom primeiro tempo, né? Estava um pouco sumida. Talvez a ideia do Thiago é você fortalece o meio campo, né? Abrir um pouco mais e você ter duas opções ali, né? Alguém vai encostar com o Ariel no setor ofensivo para fazer a dupla, provavelmente. Ah, então, a gente confirmando as substituições. Luísa. E a Rafa chamou a gente. Não pode falar, Rafa. Só a título de informação, chegou aqui pra gente agora que o que a Mimi tinha era bolha no calcanhar. E a gente sabe Luísa, o quanto que o negócio que incomoda, né? É muito ruim, então, mas fez ali um curativo e voltou. Tá aí a Mimi no lugar, então, fazendo aí sendo a titular, a gente teve ali, né, falaram que poderia ser a Pardal e tudo mais, mas se recuperou rapidamente ali, fez o curativo para entrar em campo a Mimi. Um jogão desse tá fora por causa de bolha, a Mimi não ia querer não, com certeza. Ela falou, vou dar um jeito rapidinho aqui. É. Analice, anda pelo alto, a bola fica no meio do caminho, porque se antecipa a marcação do Corinthians. Um chutão, Mimi... Afasta a Analice, a bola fica com a Vicky Albuquerque, chega a Robinha, manda essa bola com a Maressa, tenta esticar, tentativa era com a Micaele, vai ficar com a sobra a Kati, fazendo recuo com a Lele. E Luísa, no caso da alteração do Corinthians, sabendo que a imposição que São Paulo tem vai ter na velocidade, né? Até com a entrada da Robinha também vai ter mais velocidade ali. Você tem uma Luana com amarelo, né? Então talvez essa foi uma ideia também de ter tirado a Luana para se preservar que o time termine com 11 em campo. E é legal do comprometimento da atleta numa final, né? Não tem dor uma hora dessa, é final, é decisão, vai com bolha, vai com uma perna só, mas vai para decisão, isso é muito bacana. Não dá para perder um jogão desse contra o Corinthians. Rapidamente ali, arrumou a solução a Mimi. E olha a Aline mais uma vez, belo passe com Ariel, se estiga, chega a marcação pra cima dela, rouba essa bola o Corinthians, dá um chutão lá pra frente pra afastar o perigo, ela sai pela linha lateral e a chuva aqui não dá trégua lá em Santos. A gente tem aí 3 minutos, quase 3 minutos do segundo tempo. E aí, como a gente falou, né? 180 minutos, já foram 45. Mais 45 minutos desse primeiro jogo, dessa primeira decisão. Por enquanto, tudo igual. 1-1 para São Paulo e Corinthians. E para a cobrança, a Kati está por ali posicionada. A gente vendo aí a substituição. Né? A entrada da Robinha no lugar da Rafa Mineira. A única modificação que a gente teve durante o intervalo. Sendo acionada a Ariel, arbitragem para o lance. Tá vendo ali, está tudo certo com a Vicky Albuquerque. Aí, detalhe que eu fiquei sabendo aqui agora, através das redes sociais, que quem está na audiência aqui é Marília Galvão. Ah, Marília Galvão. Marília Galvão aqui na audiência. Que privilégio. Nossa parceiraça. Brabíssima aqui, nossa companheira de transmissões. Um beijo, Marília Galvão. Beijão, mas brigadão.
Tati. Fica com essa bola, tenta o passe com a Portilho, chega a marcação, a bola sai pela linha lateral. Duda faz recuo com a Marisa. Tenta sair jogando o Corinthians. A gente vê o São Paulo aproximando a marcação, a Mica abrindo pelo lado esquerdo, o Robinho pelo lado direito, fazendo uma linha com três, né? E a Ariel sendo a referência. E aí, no meio-campo, você vai ter a Maressa, que vai dar o combate, e você vai ter tanto a Mari Santos e a Aline fazendo a contenção também, completando o meio, mas também aumentando. E vamos lembrar, ó, são 5 minutos que o Corinthians não conseguiu sair para jogar ainda. O São Paulo vai forçando ali, lógico, é cedo ainda, apenas são 5 minutos, mas chama atenção essa postura aí do São Paulo nesse início. Pressionando por ali. Tenta afastar a Marisa, Ariel, o passe da Maressa, a tentativa da Robinha. Ela acaba ficando ali no campo de defesa, dá um chutão lá para frente. O Corinthians acompanha a saída da bola para ganhar a posse de bola na Alice. Alves faz a cobrança, trabalha com a Maressa. Alves tenta a ultrapassagem para cima da marcação, fica com essa bola às brabas. Aí mais uma vez, conseguindo afastar o São Paulo. Dessa vez, acha o passe com Ariel. Ela inverte a jogada para velocidade da linha. A bola acaba explodindo em cima da marcação. Cate tenta acionar a Portilho, que leva melhor no lance e vem carregando. Portilho para cima da marcação, tenta limpar a jogada. Vick aparece para receber, o belo toque com a Portilho, cruzamento. Chega por ali a Cate. Portilho, Vick, alça para dentro da grande área. Sai a Carlinha. Dá um soco nessa bola e fica com a sobra por ali a Mariana. Tenta sair jogando, vem o São Paulo apertado por ali. Mariana tenta se livrar da marcação. Por ali em cima dela, Yasmin. Conseguiu fazer o recuo. Começa o São Paulo com a Ana Alice. Mica. O passe atrás. De primeira, Aline. Vai ali para disputa. E aí, na sequência, tem falta para cima da Aline. É mais uma vez o lance, né? O cruzamento e saindo ali na hora exata a Carlinha para afastar o perigo, que estava chegando ali a Tamires. A bola aérea aí do Corinthians também às vezes pode causar muito perigo. A Carlinha foi muito bem nessa, mas a defesa do São Paulo tem que ficar ligada, porque essa é um ponto fortíssimo do Corinthians nessa bola aérea. E eu já estou vendo aqui embaixo, eu não consigo identificar quem, me pareceu ser a Jennifer, que estava ali já conversando com alguém. Não sei se ia sair para o trabalho de Luiz Luna. A reportagem pode até confirmar quem é, né? Se é de fato a Jennifer, se é para entrar daqui a pouco. Com certeza a Dai deve estar de olho. Se souber ali da informação, vai trazer para a gente. Tenta vir para o campo de ataque mais uma vez o Corinthians. Zanotti. Mas o recomeça a jogada. Lele. Aí jogando curto com a Tarciane. Ela tenta o lançamento. Vem a bola viajando, faz o corte de cabeça. Vai para disputa Robinha, Marês. E a bola acabou ficando no meio de campo. Recuperada pelo Corinthians. No toque pelo alto. Se antecipa a Mimi. Vem demais na proteção. Sai jogando com a Micaele. Mimi pelo lado esquerdo com a Aline. Ela manda o lançamento para o campo de ataque. Para a velocidade da Ariel. Tem ali pra cima dela, Tarciane. Acha o passe. De pé em pé, o São Paulo trabalha. Aline. Jogando mais uma vez com a Ariel. Só deixou essa bola com a Aline pra ultrapassagem. Ela tenta o cruzamento. A bola fica viva, vem o São Paulo pro chute. A defesa da Lele. Pra ficar com essa bola a favor das brabas, mas o São Paulo chega mais uma vez com 8 minutos do segundo tempo. E aí a gente tá falando do primeiro tempo, né? O jogo de fato é igual, cada um à sua maneira, né? O Corinthians tendo mais posse de bola, mas o São Paulo quando tem, buscando também essa jogada. A gente viu agora há pouco a movimentação da Aline Milene, a Aline Milene agora encostada, cheguei a citar que era a Mica dá o primeiro combate, mas na hora, quando volta, a Mica ela arma, ajuda a armar, né? E a Aline Milene é que avança, como fez agora.
tentando a jogada. E a Ariel também, mais uma vez, né? Aparecendo bem aberta aqui pelo lado esquerdo, abrindo também a linha do Corinthians, dando amplitude para o São Paulo e dando, procurando mais espaço, né? Para quem vem de trás também poder ter a chance de agredir a defesa do Corinthians. Quero aproveitar para agradecer o pessoal que participou com a gente, né, na nossa enquete aí durante o intervalo. Eu quero saber o resultado dessa enquete aí. Quero agradecer o pessoal que tá aqui participando, porque o Hernan tá só de olho nos comentários, viu? Tá aqui do meu lado só verificando. Daqui a pouco eu vou fazer uma rodada de mensagens aqui. Zanotti entregou boa bola, vem mais uma vez o Corinthians, Tamires tenta limpar a jogada, entregou com a Zanotti, chega a marcação, o São Paulo consegue afastar e fica com ela Mariana. Vem carregando pelo meio, Mariana acha o passe do outro lado, foi forte demais, vai pra correria, evita a saída da bola a Micaele. Estava ali pra ficar com ela a Portilho. Além do esforço agora da Mica. Galera, segue pegando no pé da Portilho. Essa Portilho tem que sair. Agora teve um cruzamento que ela deu ali que ela realmente não foi bem, não. Olha a Milene, entregou, tá com a Tamires. O cruzamento. Conseguiu afastar a Nanice. A sobra com a Tamires para mais um cruzamento. Dessa vez sai ali da sua meta a Carlinha. O lance que o pessoal deve estar se referindo foi o lance agora há pouco, né? No contra-ataque que ela tinha. Ela tinha espaço, ela tinha equilíbrio, ela tinha tempo e ela cruzou rasteiro praticamente, favorecendo a defesa de São Paulo. Realmente, nesse lance. E no contexto que a gente falou, né, naqueles primeiros minutos, a Portilho estava fazendo um bom papel. Depois, realmente, ela não apareceu tão bem assim. E aí, agora faz sentido o torcedor ficar meio pé atrás. E Hernan, não sei se você concorda comigo, mas assim, definitivamente ninguém conhece mais o seu time do que o seu torcedor, né? Exatamente. Aí já sente e já fala, tá na hora de mudar. E, por exemplo, aqui o Red Hood aqui tá assistindo com a mãe dele, Lajeado, Pernambuco. Um abraço e vai, time. Um lugar bom, hein? Tentativa da Mariana. Mandou com a Ariel. Chega a Marisa pra cima e comete a falta. Chegar ali esse duelo com a Ariel. Então, aí o que acontece? Quando eu falo sobre desconforto, é isso aí, ó. Se começar a pendurar atleta de marcação do time do Corinthians, e destaque para Mariana, a segunda bola que ela consegue roubar ali, né? Que ela vai certinho, faz o bote e arma o contra-ataque. Segunda vez que ela faz só no segundo tempo. Fazendo realmente uma grande partida, Mariana. Exato. E o início do primeiro, do segundo tempo, muito bom do São Paulo também. Agora, cartão amarelo para Marise. O São Paulo não tem o volume que o Corinthians tem no que se refere à criação, né? Mas é um time que toma a bola e joga, busca fazer o jogo também, né? Só falta criar melhor, talvez, né, o último passe, tentar arriscar de fora da área um pouco mais também. Tá por ali a Micaele, posicionada para cobrança, tá autorizada. Bem de pé direito, essa bola vem viajando no toque! De cabeça teve desvio. É escanteio para o São Paulo. Mais uma oportunidade na bola parada, Hernan. E aqui eu estou olhando o chat aqui, né? Estou um olho no jogo, outro no chat aqui. E só responder a Mariana Fiorelli, falou: não teve replay do lance do gol impedido do São Paulo e tal, vocês não mostraram. O VAR checou e teve um lance sim de replay. Sim. Inclusive o Rafa analisou e falou: então tá tudo certo, Mariana. Um beijo pra Mariana. E fica Mariana com a gente. Mariana é irmão dela, os dois são paulinos. Fica com a gente aqui, Mariana. Pessoal participando, mandando uma mensagem. O São Paulo tem oportunidade no escanteio. Manda essa bola de pé direito, sai a Lelê. Bola fica viva, tem um chutão lá pra frente. Aí tá por ali. Tentativa do São Paulo pelo alto. Sai jogando o Corinthians na tranquilidade com a Tamires. Chega mais uma vez a Mariana. Leva a melhor do lance pra cima da Tamires. Sai jogando, é falta em cima dela. Mais uma vez aparecendo a Mariana e causando o famoso desconforto que o Rafa falou. E dando aí, causando mais um cartão amarelo, dessa vez para Gabi Zanotti. E falando em desconforto, é o momento que o Corinthians se mostra mais desconfortável no jogo, né? É um time que tá tendo dificuldade para sair jogando e quando toma a bola, acaba tomando algumas decisões, como essa, por exemplo. O São Paulo superior. Nesse momento do jogo, São Paulo superior. Fisicamente, acho que o Corinthians tá sentindo o jogo. Tá pesado, a chuva. E aí você vê que um lance desse, como de falta da Gabi Zanotti,
é um pouco dessa questão física que a própria disse no intervalo. Exato. Lá para a Dai, né? Aí, o São Paulo também tem que aproveitar agora essas oportunidades da bola parada. E até é natural que o Corinthians sinta isso, porque, né, jogou tudo esse ano, né? Micaeli, a bola fica viva, passa! Por todo mundo estava chegando por ali, Ana Alice. Fica se lamentando a zagueira do São Paulo mais uma vez. Essa bola alçada da Micaeli. E a Ana Alice, ela tem uma fama de gols importantes desde a época de Ferroviária, né? Vamos lembrar que na Libertadores ela chegou a ser artilheira da Ferroviária na primeira fase da Libertadores, que a Ferroviária foi campeã, acho que foi 2020, 2021. Ela chegou a ser artilheira do time por gols importantes. No São Paulo também já fez alguns. No próprio último jogo contra o Santos, né? Ela que fez o gol de empate que levou o jogo para os pênaltis. Ela que marcou, né? De cabeça, colocando aí São Paulo nas penalidades. E olha a bola para dentro da grande área. Oportunidade do Corinthians. Chega a Robinha, tenta afastar o perigo. Fica por ali Duda. O passe de lado com Yasmin. Zanotti mandou lá pelo lado esquerdo, na tranquilidade com a Tamires, ela cruza para dentro da grande área, afasta o perigo, ela fica viva, tenta sair jogando por ali a Mariana, tentou achar o passe, vem mais um cruzamento para dentro da grande área, o toque de cabeça, a bola tá por ali, afasta o perigo, a Fê Palermo, fica no bate-rebate, Robinha, chega do jeito que dá, rifando essa bola. Vem o Corinthians mais uma vez com a Tamires, o cruzamento para dentro da grande área, sai a Carlinha, bola tá viva, chega por ali ajudando na marcação a Micaeli, e aí para cima de duas consegue a recuperação a Vicky Albuquerque, o jogo fica brigado em 15 minutos, agora para ali o lance, a assistente marcando a falta a favor do São Paulo. Foram 2 minutos de Corinthians, a gente espera, né, de pressão, né, buscando ali volume nos cantos, né, achando espaço nos cantos para cruzamento, pelo meio também tentando jogada por aqui para achar algum espaço de quem chuta de fora da área. Esse é o Corinthians que todo mundo espera, o Corinthians que quando tem a bola pressiona, sufoca até fazer o gol. Não, nesse segundo tempo não tinha feito isso ainda, né, fez agora, acabou, né, tendo essa falta da Kátia, falta bem marcada. E acho que foi até prudente marcar essa falta, né? Porque já tinha uma sequência ali de butinada ali de um pro outro ali. Chega uma hora que a Bertha tem que marcar pra, pô, pera, vamos deixar escalar, não. Mas o Corinthians, nesses últimos 2-3 minutos aí, conseguiu fazer o que não tava fazendo até agora no segundo tempo. Agora São Paulo tendo ali uma troca de passes espetacular, né? Tentando sair ali do seu campo de defesa. Essa bola acabou ficando com a Lelê. Arciane, passe com a Cátia, São Paulo chega, pressiona, rouba essa bola, Aline mandou com a Micaeli, Ariel tenta sair da marcação da Marisa, boa jogada da Ariel, abertura com a Aline, a bola vem viajando, fica com a Lelê, sai jogando, tem pressa, tenta acionar na velocidade a Tamires, chega bem demais, a Analice. Lu, tem uma coisa, vamos ver se não é assim. O Corinthians tem pressa, fez a cobrança ali rapidamente, Carlinha dá um chutão lá pra frente, o toque de cabeça da Yasmin, fica com essa bola Duda, vai trabalhando de lado, Kat espera ali a aproximação, prefere fazer o recuo com a Tarciana. O Corinthians vai aumentar a intensidade agora com certeza, né? Se viu que São Paulo estava começando a ganhar mais espaço, ganhar campo, e agora o Corinthians, tendência que o Corinthians aumente a dosagem de novo para poder manter pressionado. Tem uma coisa que a gente fala no futebol, que é quando o seu adversário está nocauteado, você tem que dar o golpe final, né? O Inter passou por isso. O Inter, quando enfrentou o Corinthians na Libertadores, fez 1-0, teve a chance de dar o golpe final, não deu, e aí o que acontece? O Corinthians consegue, né, o gol de empate, vai para os pênaltis e tal. Esse time do Corinthians é o tipo de time que você, se você não der o golpe final, você vai sofrer. Então, quem enfrentar o Corinthians tem uma possibilidade, é o Corinthians. Olha a bola dentro da grande área, Portinho! Acaba mandando pela linha de fundo, e aí a torcida já está na bronca com a Portinho. Valeu o esforço ali da Zanotti, encontrando esse passe para Portinho. E acabou finalizando pela linha de fundo. A Dai chamou a gente lá da Vila. Olha, Jennifer, a Fernanda e a Ju Ferreira estão aqui na beira do campo, conversando com a comissão técnica e estão se preparando para entrar. Então a gente vai ter daqui a pouquinho a
substituições nas brabas. E por enquanto a gente está tendo um ajuste ali no microfone da arbitragem, né? Porque com a chuva, né? Até mesmo suor na corrida soltar, e tal, né? Cai os paradrapos ali, então está tendo um reforço ali para que o microfone não caia e não prejudique a comunicação entre VAR, entre cabine e arbitragem. E só para concluir o que eu estava falando, né? Times como o Corinthians, se você tem a possibilidade de agredir, agrida e faz o que você tem que fazer. Que se não, se você deixar esse time levantar de novo, vai fazer o que aconteceu agora. Nos últimos 5, 6 minutos, o Corinthians voltou pro jogo. E essas mudanças são mudanças que mudam o jogo. A Fernanda já mudou o jogo, a Jennifer já mudou o jogo quando entrou no segundo tempo. A Ju é uma baita meia que pode ajudar no controle desse meio de campo. O Corinthians pode voltar pro jogo agora. Portilho acha o passe com a Duda dentro da grande área, carrega, tentou o cruzamento. Ali o passe para trás. E quem leva melhor é a Carlinha se apresentando mais uma vez para fazer a defesa. E uma grande jogada, né? Limpou uma, limpou duas, foi ao fundo, cruzou. O Corinthians está equilibrando, não só está equilibrando a partida, como já é melhor que o São Paulo nesse momento. Exato. Se a gente falou que o São Paulo era melhor naqueles 9, 10 minutos, o Corinthians já se recupera. Mas ainda o São Paulo continua sendo perigoso. Mariano, um passe para dentro da grande área, afasta o perigo. Chega bem demais. A defesa do Corinthians, a tentativa com a Aline. Mais uma vez a Mariana. E aí esse cruzamento chega ali a Kate, evitando o possível gol agora da Aline. Agora teremos 3 modificações, Luiza. Certo, Dai? É isso, olha, vai sair a Zanotti para a entrada da Jennifer. Também está saindo a Yasmin para a entrada da Fernanda. E aí só falta mais uma placa, vamos ver qual vai subir. E a última substituição é que está saindo... Só um minuto. Olha, as placas subiram errada, mas pelo que eu estou vendo aqui, está saindo a Portilho para a entrada da Chu Ferreira. A Dai, como sempre, né? Muito bem esperta por ali, checando então todas as informações, as substituições. 3 substituições do Iglesias. Mas ali a cobrança, Fê Palermo. Luísa. São Paulo tenta chegar. Bola vai ficar com o Corinthians na recuperação da Duda. Está apertado por ali a saída de bola. São Paulo tenta roubar, consegue evitar a jogada do Corinthians, a Robinha. A bola ficou com a Mariana. Tá parando ali o lance, a arbitragem marcando a falta. A posse de bola a favor do Corinthians. E a Dai chamou para confirmar aí as substituições. É isso, só a última mudança, que saiu a Vicky Albuquerque, número 17, para a entrada da Ju Ferreira, tá? Não foi a Portilho. Então aí, Fernanda, a Ju Ferreira e a Jennifer para a partida. Substituições do Iglesias. A Zanotti tem a questão física, Luiza. Né? Luísa. Vamos e Rafa depois eu concluo. Diga, Rafa. O São Paulo vai mexer também. Dudinha, 26 e Glaucia 9 aqui prontas para entrar já já. Daqui a pouco, substituição no São Paulo. 22 minutos. Entra por ali as brabas. A bola pelo alto. Robinha chega, vai para a disputa, leva melhor o Corinthians. Duda, o passe com a Kátia, a bola alçada para dentro da grande área, afasta o perigo, Analice, de cabeça, a bola fica viva na tentativa para dentro da grande área. Bateu ali em cima da marcação, abertura com a Kátia para dentro da grande área, afasta o São Paulo mais uma vez. Estava por ali a Fê Palermo, dentro da grande área. E agora está sentindo ali a Aline, pedindo ali para esticar a perna. Fica caída, sentindo a camisa 7 de São Paulo, autora do gol. O laço, né, de São Paulo, assim como o gol da Vicky Albuquerque. Pedindo para dar aquela esticada, talvez uma câmera ali, sentindo então a Aline. Aproveitar para agradecer o pessoal que está retransmitindo a gente aqui. São muitos canais, o Desimpedidos, o André Hernan. Tem um tal de André Hernan também que está retransmitindo. Camisa 21, Passa Bola, Meu Timão, é o Vini.
Planeta Futebol Feminino. Tamo junto. Rádio Crack Neto, Corinthians TV, São Paulo TV e o Tricolor em Pauta. São muitos canais retransmitindo a nossa transmissão e a gente agradece, né? Fortalecendo o nosso futebol feminino, essa grande decisão entre São Paulo e Corinthians. Muito bem, e a galera do chat aqui segue mandando mensagens aqui. O Francisco Luz, ó, tome pressão das brabas! Corintiano aqui de olho na nossa transmissão. É, muitos corintianos aqui, ó, vamos pra cima, Timão. São Paulinos falando assim, Luiza. São Paulo precisa marcar logo o segundo. Enfim, tá equilibrado aqui também o jogo. Ó, tivemos substituições, conta aí pra gente, Rafa. É isso, Dudinha, então, camisa 26, entra no lugar da 7, Aline, e 10, Micaele sai para que a 9, Gláucia, entre. Gláucia, que é a artilheira do São Paulo na competição. Bola para dentro da grande área, Gláucia fica com ela e vem para a correria, tenta acionar, boa bola com Ariel, mas o break. Aí tentou mandar na devolução com a Gláucia, acabou ficando no meio do caminho, afastou por ali o Corinthians. São Paulo tenta sair jogando na direita com a Mariana. Tenta achar o passe. Se aproxima a marcação. Vai para a disputa. A Ju tenta se livrar. Aí dá um chutão lá para frente. Manda essa bola pela linha lateral. São Paulo tentando chegar mais uma vez ali no campo de ataque. Agora tem a opção da Gláucia. Eu gosto muito da Gláucia. Acho que é uma baita jogadora. E acho que com esse campo molhado e tal, campo pesado, acho que é bom para o chute dela, que ela tem essa capacidade, jogador de criação também, acho que é uma jogadora muito importante para o São Paulo nesse momento do jogo. Vou mandar também um beijo especial aqui para a Ká Ferreira, que está ligada aqui com a gente no chat, aqui mandando várias mensagens carinhosas para a gente. Lateral a favor do São Paulo, fez a cobrança, tentou mandar para dentro da grande área, afasta o perigo o Corinthians. Tentando se livrar dessa bola, com perigo por ali, dá um chutão lá para frente. Arissa. Bola fica com a Fê Palermo, vem carregando, tem o passe pelo lado esquerdo. Arbitragem marca a falta para cima da Fê Palermo e uma boa oportunidade para o São Paulo. Na bola parada, ela teve liberdade, foi carregando. Aí chegou pra cima dela a Milene e acabou cometendo a falta. Tinha ali uma opção, né, de passe pelo lado esquerdo. Tava se apresentando a Dudinha. Acho que ela até demorou um pouquinho, né? Poderia ter aberto antes pra Dudinha. Mas, de todo modo, acabou levando aí uma possibilidade de perigo a favor do São Paulo. É falta pro tricolor paulista, vai ajustando por ali a barreira a Lelê. Conversando ali com as jogadoras das Brabas. A gente tem 26 minutos jogados. Quem tá se apresentando ali pra cobrança é a Gláucia. É, a Rafa Mineira não tá, a Lili Mineira não tá, a Mica também não tá. Ah, é a Gláucia mesmo. Que também bate bem. É, né? A camisa 9 do São Paulo já tá por ali. E o Palermo também já bateu falta daí, gente. Vem a Gláucia de pé direito, rasteirinho! Lelê faz a defesa em dois tempos, essa bola ia sobrando, tava chegando por ali a Mimi. É, ela teve que fazer um esforcinho a mais ali, porque obviamente ninguém esperava essa bola, e agora a gente entende, né? Porque toda cobrança de falta tem sempre um atleta que fica deitado ali atrás da barreira, porque... e a percepção da Gláucia nesse tipo de lance, né? Acho que não é qualquer um que consegue fazer esse tipo de falta, né? A Gláucia, pra mim, ela é diferente, não é à toa que ela fez e quase colocou um perigo aí pra Lelê. Mostrando, né? Claramente. Jogador importante pra essa equipe do São Paulo. Agora bem demais a Tarciane. Tarciane, um corte ali. A categoria também da Tarciane, que é brincadeira. Tá nervosa a Tarciane, nossa, né? Nervosíssima. Todo jogo... o nervosismo da Tarciane. Todo ó. Jogo ela mostra, né? Esse nervosismo dela. É aquela que você... quando você... pra quem tá marcando, no caso da Gláucia, você passa aquela... Foi. Se sou eu, cara, eu já pego o caminho da lateral ali, vou embora e geralmente vou pra churrasqueira. Lá eu sei que tem. Porque no nosso jogo tem churrasqueira, né? No nosso jogo tem churrasco. Eu nem jogo. É, nem jogo. E Palermo. Chegou ali, roubou essa bola, entregou com a Gláucia, se livrou bem demais da marcação e mandou com ela, com a Dudinha, pelo lado esquerdo, pra impor velocidade, tentou colocar na frente.
É pênalti! Pênalti para o São Paulo na jogada individual da Dudinha. A Mariana tá por ali escutando. A torcida do São Paulo vai à loucura, comemora a oportunidade. Por ali a Mariana vai, obviamente, conversar. Eu gosto de dar opinião antes do replay. Eu fiquei com muitas dúvidas. Foi pênalti. Tem um braço ali. Tem um braço ali, foi pênalti. Eu, a princípio, eu achava que não. Eu gosto de dar a opinião antes do replay para aproximar o máximo da visão que o árbitro pode ter, porque é muito cômodo pra gente, né? Falar depois do replay. Mas óbvio que o replay pode nos derrubar. E eu acho, olhando o replay, que há o braço, sim, em projeção da Tarsena sobre a Dudinha. Concordo, pênalti. Ela chegaria em condições de finalizar. E aí teve o bloqueio com o braço. Para mim, pênalti, claro, vai ter a checagem, né, do VAR, o protocolo. E aí tem a confirmação daqui a pouco dessa marcação da penalidade. E uma coisa que eu ia falar sobre a entrada da Dudinha, né? A Dudinha entrou muito bem contra o Santos, dois jogos, e ela ia justamente pelo lado da Tarsiane, porque as duas compensam na velocidade, né? Só que nesse caso a Dudinha botou na frente, o braço não tem no que, né? Um pênalti, sim, sem sombra de dúvidas. E a Dudinha, ela tem isso daí, a explosão de ir pra cima. As duas jogaram no Mundial Sub-20, né? As duas se conhecem. E aí a Dudinha levou vantagem agora, e aí tá achando que tem que fazer o pênalti. E ela foi esperta de colocar essa bola na frente para esperar ali a chegada da Tarsiane. Levou a melhor, consegue Luiza arrumar o pênalti pro São Paulo. Diga aí, Dai. Olha, duas mudanças na equipe do Corinthians. Saiu a Milene 14 para a entrada da 8, Diane, além da Kati, que está saindo para a entrada da Isabela. Trocas entre laterais. Então, ela autorizou as mudanças que a Dai informou agora para a gente, mas eu estou achando que está demorando demais essa checagem do VAR. Acho que é sempre assim, né? A decisão de campo, ela confirmou, deu o amarelo para a goleira, acho que por reclamação, não sei se ela confirmou ainda, mas a decisão de campo sempre é no protocolo do VAR, decisão de campo, acho que demorou um pouquinho. As meninas podem dizer, né, a Dai tanto quanto a Rafa, mas acho que foi porque ela saiu, né? A Mariana tava pedindo para ela ir ali pro gol, para se posicionar, Luiza. E ela saiu ali, então tomou cartão amarelo a Lelê, Dai. É isso, reclamação inclusive também vindo do banco do Corinthians, a quarta árbitra aqui já pediu para as atletas e também a comissão técnica ficarem calmas por reclamação. Lelê costuma defender pênalti, viu? Tá ali posicionada. E do outro lado, Ariel se concentra, camisa 94, tá autorizada a cobrança, Ariel vem em direção à cobrança, vem caminhando, Ariel no pé direito! Gol do São Paulo! Ariel na cobrança no pé direito e na categoria. A gente costuma dizer, pênalti batido é aquele que entra, mas esse foi bonito, no ângulo, mais uma vez no detalhe, com força, com vontade, para colocar o São Paulo à frente no marcador, 2-1 para cima do Corinthians. Com confiança e, ao contrário do que aconteceu no primeiro tempo, o Corinthians tinha mais volume, aí o São Paulo, que já estava confiante na partida, e com as substituições que surtiram efeito na comissão técnica do São Paulo, o São Paulo consegue o pênalti e consegue a virada. É merecido o placar. Acho que o São Paulo, pelo conjunto da obra da partida, desde o começo do primeiro tempo, desde o começo da partida, é merecedor desse resultado. Mas, repito, Corinthians, no momento em que o São Paulo faz 2-1, vira o jogo, o Corinthians era melhor. 2-1 para o São Paulo. Fazendo valer, né? O seu manto na Vila Belmiro. Conseguindo aí o segundo gol no pênalti cobrado pela Ariel na categoria. Colocando o São Paulo à frente do marcador. Eita, sair jogando por ali a Lelê. Amarelada também na partida. Foram 4 cartões, né, para a equipe do Corinthians. Já saiu a Luana e a Gabi Zanotti. A gente teve 4 cartões para o Corinthians. Acho que a gente não teve nenhum para o São Paulo. Que vem mais uma vez na tentativa com a Gláucia. Se antecipa a Tarsiane. E aí, por precaução, manda essa bola lá pela linha lateral. E a Glaucia entrou e já tá fazendo também a sua bagunça, né?
Entrou bem, a Dudinha entrou bem também. O São Paulo tem a velocidade quando busca, né, busca a verticalidade quando tem a bola, justamente para pegar a defesa do Corinthians e Guarnecida, porque sabe que o Corinthians recompõe muito fácil e muito bem, né? E quando tem a posse de bola como tem agora, tenta buscar o jogo apoiado, tenta tocar mais a bola, tenta fazer a movimentação, o giro ali no lado direito, no lado direito. A Gláucia vai cair muito por lá, e aí você vai ter a Lelê avançada como está fazendo agora, para, né, ter esse apoio, ter essa ajuda ofensiva. Faz um jogo inteligente, São Paulo. A arbitragem está marcando ali a posse de bola a favor das Brabas. 34 minutos, 2-1 para o São Paulo. E aí a capitã, né, Mares, sempre ali também se comunicando, falando, orientando. Camisa 8 do São Paulo. Para Tarciane. Chega ali, faz a pressão. A Ariel. Bola pelo lado direito com a Isabela. Tarciane. Vai trabalhar com a Marisa. Tentando ali achar oportunidade. São Paulo tenta se fechar. Tarciane. Abertura na direita. Mais uma vez com a Isabela. Conseguiu achar o passe com a Portilho, mas vai ficar na tranquilidade com a Mimi. Mandando essa bola pela linha lateral. Posse de bola a favor das Brabas. Agora ficou caída por ali a Fê Palermo. Eu tô com algumas dúvidas no que se refere às mexidas do Iglesias. Eu tô procurando entender como é que o Corinthians está se montando, mas eu sinto o Corinthians perder um pouco de pegada. É, principalmente quando... A Luana até entendo, né? A tirada da Luana. Mas, por exemplo, a saída da Vicky... A saída da Milena, que não estava fazendo uma boa partida ofensiva, mas ajudava na recomposição. Então eu estou tentando entender como é que está montado esse time, porque eu tenho a sensação de que as mudanças não fizeram muito bem para o Corinthians. Já está ali no papo a Dani. Dani no papo, recebendo as instruções, enquanto a Nalice faz bem demais ali a proteção. A chegada da Diane conseguiu arrumar um tiro de meta a favor do tricolor paulista. Agora, né? A Rafa vai trazer então a informação pra gente. Dani entrando na partida, Rafa. É isso. Sai a Fê Palermo, né? Entra a Dani, mas a Fê Palermo tá reclamando muito aqui. Ela tá dizendo a todo momento pro Thiago: eu não pedi pra sair, eu não quero sair, eu não pedi, não vou sair, não quero sair. Ninguém quer, né? Ninguém quer sair num jogo como esse, essa que é a verdade. E a coisa mais comum que tem, né? Às vezes a gente... Acho que até, né, a imprensa, de modo geral, às vezes enfatiza muito isso do atleta e tudo mais, mas isso é comum, a coisa mais comum que tem não, é a atleta não querendo sair. Não, isso não é insubordinação, algo desse tipo. Isso aí é bom. Eu, se eu fosse treinador, adoraria também. É ruim quando você tem a jogadora que está satisfeita no banco de reservas. Essa jogadora, para mim, não serve. Isso é demonstração de vontade, exato, né? De competir ali. E vem mais uma vez o São Paulo com a Dudinha impondo velocidade para dentro da grande área. Tentativa do passe ali para trás. Dessa vez conseguiu chegar para cima dela a Tarciane, levando a melhor. Chegou suficientemente ali. Não foi pênalti, né? Que fique bem claro. Chegou ali suficientemente para dificultar a movimentação da Dudinha. Passe pelo alto, toque de cabeça. Fica da tranquilidade com essa bola o São Paulo para sair jogando. Robinha tem um passe à frente com a Dudinha. Fez um giro bem demais para cima da marcação. Entrega o passe. A tentativa da Robinha. Lindo lance para cima da marcação. Entrou bem também. Se movimenta por ali. Entrega com a Dudinha. Prefere voltar o lance com a Mimi. Primeira vez do São Paulo, né? De dar uma segurada a mais na sua posse de bola. Valorizando por ali. Sai jogando a Carlinha. Agora não conseguiu fazer o domínio, acabou escapando essa bola da Dani. São Paulo vem fazendo um grande jogo. Eu venho falando, São Paulo é uma equipe madura, uma equipe confiante, uma equipe que entrou nesse jogo com o Corinthians muito favorito e sabendo as ações. Mas o jogo ainda não acabou e o Corinthians é muito forte. E é muito comum, o Corinthians ele pode se dar o luxo de ser uma equipe que mesmo quando não está nos seus melhores dias, é capaz de fazer o que quase ninguém faz quando não está nos seus melhores dias, né? Arrancar um empate ou até mesmo a virada. Mas nesse momento, até os 38 do segundo tempo, realmente, São Paulo faz uma partida inteligente, uma partida de um time que
competiu o tempo inteiro e o Corinthians foi condicionado à dificuldade que o São Paulo impôs também, né? O Corinthians teve muita dificuldade, acho que depois das alterações aí o Corinthians teve mais dificuldades ainda. Olha a Dani, bem demais pra cima da Ju Ferreira, entregou essa bola com o Ariel, pra cima da Tarciane, que se apresenta por ali pra fazer a proteção. E aí, manda essa bola pela linha lateral, posse de bola a favor do São Paulo. E é interessante citar, né, que a Tarciane, mesmo com a dificuldade que ela tava tendo nesse jogo, ela tá fazendo uma boa partida. Ah, fez um pênalti, ah, fez, de fato, mas do jeito que a bola tá indo sempre nas costas dela ali, né? E ela tá bem posicionada, tanto é que ela levou vantagem na maioria. É, uma ou outra ela ia acabar fazendo alguma coisa que colocasse o risco. Ela tá vulnerável, né? É, nessas correrias tanto da Ariel, da Dudinha. Não, e a gente percebe que as jogadas é sempre forçada justamente desse lado da Tarciane, né? E o Corinthians, a bola pra dentro da grande área, sai na tranquilidade a Carlinhos. E eu nem acho que a jogada é forçada na Tarciane. É que ocasionalmente, quem tá tomando a bola pelo lado esquerdo vai buscar puxar a Ariane para esse lado, né? E aí, ocasionalmente, a Tarciane tá ali. Câimbras, né? Aí eu agora... Ali também no detalhe, a Mariana, visivelmente cansada. Visivelmente cansada e uma boa, um segundo tempo, acho que ela foi melhor ainda. Né? Primeiro tempo ela aparece, a gente tá vendo aí. Botação do ataque do jogo. Robinha, Aline ou Marisa. É. São as opções aí pro pessoal votar lá no Instagram do Paulistão Feminino. E vocês também podem dar a opinião de vocês. Aliás, o Paulistão, o Instagram do Paulistão, onde você pode votar na craque do jogo, eles fizeram uma montagem, assim, uma comparação do gol, do primeiro gol do São Paulo com o gol do Rodrigo Nestor na final do campeonato, da Copa do Brasil, melhor dizendo, que a batida na entrada da área é muito parecida. Então, tá bem legal, vale a pena conferir lá, dar uma olhada. Depois que terminar a transmissão, você sai aqui da nossa queridíssima Central e vê lá nas redes sociais, que está bem legal e está repercutindo nas redes. E agora a substituição tripla no São Paulo. A Rafa já deve estar ali de olho. Quando tiver tudo anotado, viu, Rafa? Pode trazer aí pra gente, mas no detalhe, duas jogadoras aí conhecem bem essa equipe do Corinthians, né? Saindo por ali, acho que a Mimi também, visivelmente cansada. Vem então, agora sim, com a 3, a Pardal. E ó, Rafa, pode trazer aí as outras substituições pra gente. É isso, 7-7, Isa entra no lugar da 25, Mariana. Mimi sai pra entrada da Pardal. E agora a camisa 94, Ariel. Sai para a entrada da 13, Cacau, ex-Corinthians. Duas ex-Corinthians entrando agora. Então as substituições, Isa, Cacau, ali entrando, e também a Pardal. Duas que fizeram das boas partidas também, né? Tanto a Ariel, principalmente a Mariana Santos. Mariana Santos fez o segundo tempo muito bom. Ela teve pelo menos 3 ou 4 contra-ataques que saíram de tomadas de bola dela, né? Que ela saiu limpa, sem fazer a falta e tudo mais. Então, vale aí. Sobre a lista, eu achei interessante a Marisa, que está na lista, fez uma boa partida também, embora acho que a Tarciane tenha sido melhor. Vamos ver se não sei. E vem o São Paulo se aproximando lá do lado direito. Tentativa da Cacau. Ela acaba escapando, saindo pela linha de fundo. Apenas tiro de meta a favor do Corinthians. A cobrança, então, ali da Lelê. Pessoal vai votando lá no Instagram do Paulistão nas opções, né? Robinha, Marise e também a Aline, autora do gol. Um dos gols aí do São Paulo. Marissa, tentativa do passe, a bola acaba explodindo em cima da marcação, volta ali com ela. Manda essa bola com a Analice. Se antecipa a Cacau, a arbitragem está parando ali o lance, marcando o pé alto da Cacau. Aí o Corinthians tem pressa, faz a cobrança rápida, chega bem demais. A Marissa, manda essa bola pela linha lateral. Cobrança manual a favor do Corinthians, 43 minutos, reta final de partida na Vila Belmiro. E aí agora a gente já vê, né? A torcida vem junto em todo lance, toda a bola aqui afastada por ali pela linha lateral, toda a cobrança que o São Paulo ganha, a torcida vem junto para cada lance, empurrando as jogadoras do São Paulo. A Alves consegue encontrar um passe com a Glaucia.
tenta se livrar da marcação. Robinha consegue achar o passe. A bola vem pelo lado esquerdo, na canhota vem ela, Dudinha, colocando essa bola na frente. A bola explode em cima da marcação, recuperada pela Portillo. Tenta achar o passe, bem demais. A Pardal, pra cima da marcação, vem encarando o Pardal. Falta! Achei que tinha marcado ali a Marinha Nanani. Achei falta também. Mandou seguir o lance. Vem o Corinthians pro campo de ataque, Ju. Aí se adianta por ali a marcação de São Paulo pra afastar o perigo. Tá valendo todo o lance. Bola enfiada. O Paulo fica com ela, Alves. Tenta esticar lá pelo lado direito do campo com a Cacau. Chega no carrinho. Bem demais a Tamires. Dessa bola pela linha de lado. E aí o Thiago Viana, assim como o Iglesias, inquieto no banco. Luísa. De reservas. Teremos substituição no Corinthians, Dai. É isso. A Marisa saiu, número 20, para a entrada. Giovana Campiolo. Luísa. A tentativa do Corinthians para dentro da grande área. Pardal. Mariana Nani tá por ali. Coloca a mão na orelha. Ficou na bronca agora a Jennifer. A gente teve aí a substituição. A entrada então da Giovana Campiolo. Certo, Dai? É isso, entrada da número 4, Giovana Campiolo, no lugar da Marisa. Também troca, sai uma zagueira, entra uma zagueira. É, então, Campiolo em campo e mais 8 minutos nesse segundo tempo. É, não dá para vacilar não, é um tempo muito bom pro Corinthians, não dá para baixar a guarda, tem que dar aquele último esforço e pro São Paulo ficar em alerta. Tava checando ali o lance, a Mariana tá autorizada a cobrança de escanteio, afasta, tentativa da Glaucia, a bola fica viva, a Isa de cabeça, aí fica com essa bola a Dudinha para colocar mais uma vez à frente ali, essa vez levou a melhor, a Ju Ferreira conseguiu fazer o recuo com a Lelê, sai tocando pelo alto, Fernanda foi para disputa, a bola fica com a Pardal, dá um chutão lá para frente, de graça com a Lelê. 2-1 pro São Paulo, conseguindo o seu resultado no primeiro jogo dessa grande decisão. Em 8 minutos, vamos ver o que nos aguarda, né, nessa primeira decisão. Tentativa pelo lado esquerdo, Tamires, o cruzamento para dentro da grande área. Jennifer fica melhor com a Dani, afastando o perigo. A bola fica viva de cabeça, ajeitada, Dudinha. O Amarês dá um chutão lá para frente. O passe da Isabela com a Fernanda, tenta se livrar da marcação na entrada da grande área. Acha o passe com a Duda. Bem demais. Agora a Dani. Saída por ali da Dudinha, acabou mandando essa bola pela linha de lado. Visivelmente cansada também ali a Marês, buscando fôlego. O que correu também no jogo, né? O time teve que correr bastante sem a bola. Correr sem a bola cansa mais. Vem o Corinthians todo no campo de ataque. Tarciane. Abertura com a Isabela. Vira a jogada. Campiolo. Ajeita o corpo para mandar essa bola na entrada da grande área. Dani. Tava por ali. Fica ali reclamando as jogadoras do Corinthians de um possível toque ali no braço da Dani. Tamires. Manda essa bola pelo lado esquerdo. Tenta chegar. São Paulo consegue fazer o desarme mais uma vez. Aí tenta afastar o perigo. A bola acaba explodindo ali em cima da marcação, amortecendo essa bola para a chegada da Ju Ferreira. Na direita, Isabela. Tenta trabalhar a deixadinha da Fernanda com a Isabela Pardal. Chega para cima, afasta o perigo. Posse de bola a favor do Corinthians, que vai brigar, obviamente, o resto ali. E a arbitragem está, na verdade, concedendo lateral a favor do São Paulo, né? O último toque ali na jogadora do Corinthians.
É, a Pardal, ela dá o chute e aí, né, a bola bate na atacante do, na Ju Ferreira, né, que tava na jogada ali e vai pra fora. Arciane faz a proteção pra cima dela, tinha a Isa, faz o recuo com a Lelê. Isa tá por ali pra roubar essa bola, sai na tranquilidade. A Lelê com a Tarciane, trabalhando. Busca a bola a Ju Ferreira, tenta mandar pra dentro da grande área, o toque de cabeça da Annalise. Jennifer fica com a segunda bola, vem pro chute! Acaba mandando pela linha de fundo na tentativa da Jennifer. Essa bola sobrando pra ela e aí é uma jogadora perigosa, né? É uma jogadora perigosa que tem qualidade de chutar de fora da área, dentro da área também ela é perigosa. Teve dificuldade hoje, né? Teve mais dificuldade hoje, mas novamente, né? Acho que é um mérito defensivo do São Paulo que impôs dificuldade ao Corinthians, né? O negócio é que na arena, né? Acho que certamente o Iglesias vai mudar o time como, assim como o Arthur fazia, e aí o time do Corinthians, apesar da derrota, tá muito no jogo ainda, né? Muito no jogo. Dudinha tenta o lançamento pra Gláucia, consegue afastar a Campiolo. Aí a bola fica com a Isa, mas ela recupera com falta, né? Foi bastante falta da Isa. Acho que foi até um pouco dura ali no lance. Não seria nenhum exagero, Luiza, pensar no amarelo também. Diga, Dai. Olha, a Tarciane sentiu a perna aqui nesse último lance, ela estava no chão, mas a Vicky Albuquerque veio aqui na lateral, próximo dela, pediu para ela levantar rapidamente, porque o Corinthians está correndo contra o tempo nesse primeiro jogo da final. Já estava de pé ali a Tarciane, acionando a Jennifer, que agora se estranha com a Maressa. Robinha foi tomar as dores, né? Chegou ali junto agora também na parada, enquanto tenta as brabas. Eles poderiam ter aproveitado essa bola para jogar na área, né? Olha o passe com a Jennifer dentro da grande área. Tem ali pra cima dela a Dani. Tenta afastar o perigo. Dá um chutão lá pra frente a Dudinha. Agora todo lance é isso, né? Afastar o perigo de dentro da grande área. E a torcida jogando junto na Vila. E a Maressa foi muito experiente agora, né? Deu aquela provocadinha pra destabilizar o adversário que tá querendo correr pra jogar. E o São Paulo tá ali administrando. Tentativa do passe da Diane. Bola vai ficar com a Tarciane para recomeçar mais uma vez a jogada. Corinthians tenta impor pressão. A tentativa da Isabela. E a Dudinha também aparecendo para ajudar. Teve o desvio. 6 minutos dos acréscimos. E ali um detalhe, né? A torcida e também o banco de reservas do São Paulo. Como disse também, trouxe muito bem a Dai. Aí a Vicky Albuquerque, né? Tava ali incentivando a Tarciane, dando energias para a zagueira do Corinthians. Foi para a área agora, né? Mas perigoso pro Corinthians, a favor do Corinthians. É lance bom para as brabas. Tá por ali o Thiago Viana. Tá orientando, né? A sua equipe. Preparada para a cobrança, a Tamires. E aí o Iglesias. Também de olho no lance. Tamires ameaça o cruzamento. Sai curtinho com a Portilho, tem a opção, Portilho, prefere carregar, a bola explode em cima da Gláucia. E tá marcado o pênalti. É pênalti do Corinthians, mais uma vez. Foi muito fora, fora, né? Da área. Por esse ângulo. É que o ângulo, o outro ângulo que a gente viu realmente dava a impressão que a Gláucia estava dentro da grande área, mas nessa segunda câmera, visivelmente fora. Ela fica na dúvida e aí ela aponta. Por precaução, e espera, ela prefere e espera o VAR chamar. Tu marca o pênalti e deixa que o VAR resolve. É porque da distância que ela estava, não dá. É claro que é a responsabilidade da arbitragem. Mas da distância que ela estava, a sensação era realmente, sim, que tinha tocado dentro da área. Que tocou, sim, tocou. Que é a mesma sensação que a gente teve, né? Se tivesse dentro da área, seria pênalti. Mas como está fora e você tem o VAR, tem a tecnologia para ajudar, vai ser marcada a falta. Aí, mais uma vez, o lance. Ali a gente não consegue nem ver a linha, né? Nesse a ângulo. A dúvida que possa haver da arbitragem se o braço está na linha, no mínimo ali na linha. Não me pareceu. Mas, obviamente, o VAR que vai checar isso. Bom, a Mariana vai conversar ali com o VAR. A gente já passou dos 8 minutos. E aí fica toda aquela apreensão. O lance tá em revisão. E aí a Mariana também tá com aquela dificuldade, né? Toda hora o microfone
acaba saindo. Agora chega ali a Marissa para fazer a pressão. Antes fosse só o microfone, né? Porque a corneta do pessoal ali... Tudo. É. Aí, assim, ó, tá tendo a checagem agora, essa câmera mostra as duas comissões técnicas. É, num lance que era muito fácil, a gente já detectou uma demora. Agora já tem, ó. Já. Tomou ali, né? Tomou a decisão. Não, ela foi pro VAR, ela foi pro VAR. Ah, já deu a falta. Já sinalizou, apenas a falta. Não teria nem que ir pro VAR, né? Se o VAR tá vendo lá que foi fora, não teria nem que ir pro VAR ver, na verdade. Ali, então, a falta pro Corinthians, que também é perigosa. Continua sendo. Corinthians muito perigoso nos últimos minutos. Foi mais um desespero, é verdade, mas ainda assim é o Corinthians, né? O Corinthians tem essa possibilidade, pelos recursos que tem, uma jogada aérea, jogada de fora da área, um chute direto, inclusive, que dificulte pra Carlinha, né? O Corinthians sempre é esse time que, mesmo quando joga, não tá nos seus melhores dias, ainda é capaz de aprontar muito. E acho que vai ter que dar mais uns 2 minutinhos aí pra crescer, né? E tava bem no já final, né? Quase chegando aos 10. Ali tava combinando a Tamires uma jogada com a Duda Sampaio. Autoriza da cobrança, bola pra trás, Duda. Explode em cima da marcação, afasta o perigo de cabeça a Gláucia. Vai ficar com essa bola a Isa na velocidade pelo lado esquerdo. Chega Tamires! Pra cima dela comete a falta e pinta mais um cartão amarelo. Isso não é a falta da Tamires também. Bem aplicado. A Isa apareceu lá na cara do gol. Não, a Isa e a Dudinho, que tava chegando duas jogadoras de velocidade. E aí a gente, mais uma vez, conferindo o lance, né? É. A revisão do VAR aí, a gente mostrando. E muito claro, muito nítido que realmente foi fora. É, a arbitragem do VAR ajudando a arbitragem do campo. Falta pro São Paulo. A gente já passou dos 8 minutos. Não sei se as meninas viram ali, subiu, né? Mais tempo, mais acréscimos. 10 minutos e meio. Uma falta pro São Paulo para ganhar também ali o tempo. Dani tenta alçar com a Dudinha, chega na proteção, a Isa ainda consegue o toque para trás, mas fica com a bola. A Lelê já pediu a Mariana Nani para finalizar a partida. Final de jogo na Vila Belmiro. São Paulo vence a primeira partida, os primeiros 90 minutos de decisão. São Paulo vence 2-1 para cima do Corinthians. O gol da Aline, o gol da Ariel de pênalti. E tá aí, eleita a craque do jogo, Aline. São Paulo, que fez o primeiro gol da partida e um golaço. Gol lá Nestor, Rodrigo Nestor. Um golaço da Aline, que daqui a pouquinho vai estar junto ali com a Rafa, para aquela conversa, para aquele papo, para receber aquele troféu da craque do jogo. E as jogadoras do São Paulo vibram, comemoram muito, sabe que esse é um grande resultado. Tem, né, mais um jogo lá na Neoquímica Arena, mas é o momento de comemorar, né? Porque é realmente um grande resultado dessa equipe do São Paulo, que jogou muito hoje diante do Corinthians. Ô Lu, é um grande resultado, um resultado histórico de um trabalho que vem evoluindo a cada temporada. É claro que o Corinthians é muito forte e eu me arrisco a dizer que o Luiza... Corinthians... Vai lá, vamos lá. É, porque a Rafa tem prioridade. Pode falar, Rafa. Aline, craque do jogo, vai aqui comentar sobre a partida. E ela tá, vai falar aqui já, já. No próximo fim de semana lá em Itaquera. Exato, você fala de um grande rival, foi um ótimo jogo, a gente tem essa noção, né? O time do Corinthians conseguiu ali sair bem, mas a gente conseguiu ir lá e fazer a nossa virada. É isso, é focar, trabalhar, continuar trabalhando igual a gente tem feito, e é mais 90 minutos e a gente vai lutar por isso. Obrigada. Virou a palavra desse grupo, porque vocês na semifinal conseguem reverter um cenário difícil e hoje mais uma vez saindo atrás do placar conseguem reverter o placar e vão com uma vantagem para Itaquera.
Exato, resiliência. É tudo que a gente vem trabalhando durante todo o ano, todas essas viradas que a gente tem feito, e é isso. A gente vai continuar trabalhando, que é o que mais a gente vem lutando. Acho que, glória a Deus, a gente tem feito isso. Sou muito grata a esse grupo, e é isso. A gente vai continuar resiliente, vai continuar trabalhando do começo ao fim. Aline, o Thiago falou que viria com um time mais defensivo hoje para tentar jogar, contra-atacar, né? Jogar um time mais reativo lá na arena. Dá para fazer a mesma coisa ou vão entrar com uma estratégia diferente? A gente vai trabalhar essa semana e ver o que o professor vai fazer, e o que ele fizer a gente vai confiar e vai executar. Obrigada, gente. Tá aí a Aline falando. Cara, gostei da entrevista dela, mas eu achei ela muito protocolar. Eu achei que fica muito, pé no chão, tal. Acho que ela poderia deixar a emoção. Ela tá emocionada, eu acho que ela tá na adrenalina do jogo, mas acho que ela tá naquela adrenalina de quem fala assim, tem mais 90 minutos ainda. Isso. Muito preocupada. Eu entendo, porque o São Paulo já ganhou do Corinthians outras vezes. E já tomou a virada outras vezes. Sabe como é que é? A gente vai vir daqui a pouco, a Dayane vai chamar alguém, mas... É uma coisa que a gente tem que destacar aqui, tá, gente? É muito difícil virar um jogo contra o Corinthians. Sim. É muito difícil. Luísa. Vamos ver a Dai. Tamires está aqui representando o Corinthians. Vamos ouvir a pergunta aqui do nosso colega. Bom, vamos lá. Vamos falar com a Tamires. Tamires, eu queria que você falasse... São dois jogos, são quatro tempos... O que vocês aprendem, o que dá para tirar de aprendizado para o jogo na Neoquímica Arena? O tempo para até o final. A gente tentou até o fim, não fomos felizes hoje nas finalizações. São Paulo também é uma grande equipe, conseguiu impor, ditar aí o seu tipo de jogo, que era o contra-ataque, conseguiram ser felizes nessas jogadas. Agora a gente descansar, tem mais um jogo, a gente sabe o quanto a gente é forte na nossa arena, então é continuar trabalhando a semana inteira para que a gente possa jogar o melhor futebol no domingo na volta. Tamires, eu sei que pós-jogo é um pouco difícil de avaliar, mas como você avaliaria esse desempenho do Corinthians hoje, o que você acha que faltou dentro de campo para vocês conseguirem a vitória? Isso, né, que eu acabei de falar, a gente ganhar mais as disputas de bola. Acho que todas as vezes que a gente disputou bola, ficou para elas. Segundo as bolas também, elas foram mais felizes. A gente está um pouquinho mais ligado ali no contra-ataque, que a gente sabia que elas iriam vir mais no contra-ataque, jogando baixo. Então, a gente analisar agora com calma esse tipo de jogo delas e, domingo que vem, ser mais feliz nessas questões. E acho que ter mais eficiência nas nossas jogadas, né? Quando a gente estiver ali mais perto do gol, ter mais tranquilidade para escolher a melhor jogada e conseguir finalizar melhor. Perfeito. Obrigada, Thaia Tamires, falando do lado do Corinthians. Aí também, Tamires falando ali do lado do Corinthians... Falando justamente, né, desse tipo de jogo de São Paulo, que deu certo hoje, que foi justamente essa proposta do Thiago Viana. Eu queria chamar a atenção, acho que no primeiro jogo contra o Palmeiras, a gente falou bastante aqui da pegada, né? Que a gente viu que quando o Palmeiras estava atacando o Corinthians, né? Estava criando ali chances de escanteio e tudo mais, o Corinthians sempre chegava na primeira bola. Se não passava na primeira bola, estava na segunda, estava na terceira, estava na quarta, e bloqueava chute, e dava rebote, bloqueava chute. E a gente criticou que faltava isso no Palmeiras. Sobrou no São Paulo hoje. A gente viu agora há pouco, na sequência que o Corinthians tinha, quantas vezes o São Paulo estava ligado e vibrando e comemorando e tudo mais. A leitura da Tamires foi muito boa no que se diz respeito, no que se refere à maneira como o São Paulo jogou. Uma proposta de jogo que o São Paulo teve que deu muito certo. Segunda bola, São Paulo ganhou várias segundas bolas. Tomada de decisão que favoreceu tomaram decisão que favoreceu o São Paulo. Mariana Santos foi um desses casos, a gente citou isso. Robinho entrou bem nesse sentido também. Depois o jogo pediu outra coisa para ela, né? Mas nesse sentido também. Então é isso. Eu acho que o Corinthians hoje... Eu não acho que o Corinthians não jogou mal. Acho que o jogo do Corinthians foi condicionado ao que o São Paulo propôs, que era se defender. E aí o Corinthians teve muita dificuldade. E depois das alterações, olhando depois assim... Tentando entender mais ou menos como estavam posicionadas as peças, eu acho que Jane não entrou bem, a Ju, que eu tenho mais expectativa, não entrou bem, né? Foram atletas que não entraram bem. A Portillo caiu muito, né? Ela tinha ali os primeiros 30 minutos, depois ela caiu bastante, até em decisões erradas,
né? A própria Tamires também praticamente não apareceu muito no segundo tempo, né? Isso se deve também, novamente, ao São Paulo, que meio que tirou ela um pouco do jogo ali quando fechava duas ali, fechava a Letícia Alves, ora a Maressa, ora a Mimi fazer perseguição, enfim. E o cansaço também, né? Vamos lembrar que o Corinthians jogou todos os campeonatos que pôde. Então é natural que o Corinthians sinta mais hoje, né? Embora é impecável a questão física do Corinthians, mas hoje, num jogo contra um time que exige que você corra mais, num gramado pesado, né? Nessas circunstâncias que a gente falou de calendário do Corinthians, é natural que o Corinthians sinta fisicamente. Tá? Então, a torcida do Corinthians pode ficar tranquila enquanto a isso. Acho que a torcida do Corinthians está tranquila enquanto a isso, porque assim, embora o São Paulo tenha feito uma coisa que poucos times fazem, que é virar um jogo contra o Corinthians, é um resultado grandioso para o São Paulo, né? Mas a gente já falou inúmeras vezes, né? Na Arena, há uma sinergia entre torcida e time, e eu falei isso até ali os 15, 20 primeiros minutos, mas ainda que passe esses 15, 20 primeiros minutos e não aconteça nada, ainda assim se torna perigoso. A Ferroviária sabe bem disso, a Ferroviária passou por isso, né? Então a gente vai ter um grande jogo na Arena. Vamos ver como é que o Thiago vai entender, né, isso que aconteceu. Porque se ele repetir uma coisa, o Iglesias já está sabendo o que é, já está sabendo como é. Se ele fazer algo diferente, mudar algo, é arriscado, porque vai mudar agora, né? Enfim, vai ser um jogo interessante. E, além disso, se tecnicamente pelo gramado o jogo talvez não possa ter sido o melhor, foi um quebra-cabeça ali muito interessante de ver, tanto do Iglesias quanto do Thiago, e o Thiago saiu muito melhor nessa. Eu acho que o Corinthians ele vai... A gente vai encontrar um ambiente, o São Paulo vai encontrar um ambiente, e a gente vai ver, vai transmitir um jogo bem diferente do que foi hoje. A Neoquímica vai estar lotada, não sei como é que vai estar a temperatura, mas entendo que semana que vem a gente já não vai ter essa chuva forte, né? Esse período calor de chuvas, do inferno. O calor que vai ser. Por favor. Acho que a gente tende a ter um jogo muito mais pro lado do Corinthians. O time do Corinthians é mais forte, o time do Corinthians é mais leve. Essa derrota, ela coloca o Corinthians num eixo de mais preocupação, liga um sinal de alerta. O Corinthians vem de um 8-0 em cima do Palmeiras, aquele jogo, né, que chamou muito a atenção. Não acho que o Corinthians entrou relaxado por causa desse resultado ou pelos títulos que conquistou. Acho que foi total mérito do São Paulo e da circunstância do jogo. Mas eu entendo que o Corinthians, numa proporção aqui, vamos falar de porcentagem, eu acho que esse título para o Corinthians, mesmo com o 2-1, com essa vitória que, para mim, ela é histórica para o São Paulo, para essa construção de trabalho que vem desde 2019, eu acho que Corinthians 70-30 na questão de título para a semana que vem. E acho que é até histórica pelo jeito que passou pelo Santos, né? Conseguindo um resultado na Vila, levando o jogo para os pênaltis, ganhando nos pênaltis, e agora conseguindo essa vantagem para o jogo na Neoquímica. Desculpa, e não é ignorando o São Paulo não, tá, gente? Pelo amor de Deus, é mais sobre o Corinthians do que sobre o São Paulo. Acho que o São Paulo está fazendo aqui além do que se esperava. Exato. Já tinha feito isso no Brasileirão, né? Mas é que o Corinthians na Neoquímica Arena, quase não sai. Neoquímica Arena é muito forte, é um time muito forte, é um time que dificilmente faz duas partidas seguidas abaixo, né? Quantas vezes a gente viu o Corinthians fazer uma partida abaixo na partida seguinte? Eu não me lembro. Né? Eu não lembro de ver o Corinthians fez duas partidas ruins, não lembro. E valeu, não acho que foi ruim, a partida abaixo, né? Então, acho que dificilmente o favoritismo manter para o Corinthians, só que essa vitória não é para se ignorar, não. Essa vitória São Paulo tem, óbvio, vai comemorar hoje, e tem que comemorar mesmo, porque não é fácil ganhar do Corinthians, ainda mais nas circunstâncias, mas certamente amanhã o São Paulo já vai começar a ver tudo, rever tudo. Claro. E vai ser, assim, a semana de tensão para ambos, né? Eu não queria ser nem o Thiago nem o Iglesias de verdade. Eu coloquei aqui 70-30, fui ousado. Eu quero saber o meu amigo Rafa aqui, se ele vai muretear ou se ele vai se expor aqui. Se alguém quer dar um palpite para o segundo jogo. Eu acho que o Corinthians ainda é favorito, mas eu acho que a porcentagem diminui um pouco. 60-40, talvez? 60-40, talvez. Acho que diminui um pouco, sim. Novamente, né? Pelo que o Corinthians pode apresentar, né? Pelo que o Corinthians é capaz de fazer, por essa questão que a gente falou, dificilmente o Corinthians faz duas partidas abaixo como fez hoje, né? Mas não sei, pode ser que o São Paulo aumente a chance do São Paulo, porque sai com uma vitória, além da confiança, sei lá, se você repete o jogo, vai, sei lá, 20 do segundo tempo está 0-0, você já começa, opa, dá, né?
Assim como hoje, o São Paulo viu que deu, né? Deu para fazer. Então, eu diminuo um pouco, ainda acho que o Corinthians é favorito, mas acho que o São Paulo deu um passo importantíssimo. É, eu vou continuar mantendo meus 70-30 aqui para ou virar meme ou me consagrar. Ah, eu já nem ligo mais. Você joga na mão de Deus aí, o pessoal da internet que julga. Seja o que Deus quiser. É, vai virar meme do mesmo jeito? É, exatamente. Seja do Corinthians, seja do São Paulino. Tá, do mesmo jeito vai ter gente reclamando. Tá tranquilo. Tá, eu tava até falando fora do ar, né? Quanto time você torce de acordo com a torcida? Um monte. Eu torço uns 15 aí. Só no chat ali já botaram uns 15. Nossa senhora, acontece. Eu torço para uns 15 times aí, dependendo do torcedor. Então tá tudo certo, sem problema. Bom, a gente vai voltar com as imagens lá da Vila Belmiro, porque eu tenho que chamar elas, né? Eu vou preparar a selfie. Exato. As verdadeiras brabas. Essas são na chuva. Eu vou preparar a selfie, hein, meninas? A Day e a Rafa, para se despedir e agradecer demais elas, para os nossos olhos, mais uma vez aqui na transição da Centauro, para agradecer todas as informações, meninas. Valeu, Luiz. Agora a gente vai dividir o microfone aqui, por isso que sou eu que estou com o microfone agora. Mas que jogaço aqui que a gente presenciou na Vila Belmiro. Lembrando que a última vez que o São Paulo ganhou do Corinthians foi em setembro do ano passado, ainda pela primeira fase do Paulistão. Então a gente está com a expectativa, é claro, também para a gente ver um jogaço no próximo domingo na Neoquímica Arena, né? E é isso. Também quero agradecer todo mundo que acompanha a gente pelos vários e vários canais, além de, claro, da Centauro, dos canais também do NWB, do canal do Hernan, dos Impedidos. Enfim, é claro, parceira do Rafa, do Hernan e sua também, viu, Luísa? Tamo junto. É isso, agora eu vim falar aqui um pouquinho do São Paulo, a estratégia do Thiago Viana deu certo, né? A gente viu que deu certo, São Paulo conseguiu vencer. Vamos ver como vai ser na Neoquímica Arena, se essa terceira vez que chega à final contra o Corinthians, se consegue levantar o título. E antes de me despedir, Luísa, hoje eu quero desejar feliz aniversário pro meu papai, que fez aniversário ontem, legal. Mas fala, eu não pude estar junto, então, pai, feliz aniversário. Didio, apelido, Didio, né? Ninguém conhece pelo nome, gente. É Didio. Então, pai, feliz aniversário. Eu te amo muito. Sou muito grata por ter você como pai. Você é o melhor pai do mundo. E é isso. Momento fofura aqui na transmissão. Quero agradecer a vocês por estar aqui mais uma vez. E é isso. Volto aí com vocês, gente. Tchau. Agora beijo. Vamos fazer a pose pra foto do Rafa agora. Eu já tirei algumas. Peraí. Você quebrou tudo de novo. Vamos lá tirar a foto. De quebrada. Segura aí, produção. Vai, vai, de novo. De agora quebrada. Vai. Agora vai. Show, foi. Tá aí garantida a foto, viu, Dai? Tem que ter nesse, né, momento. Muito obrigada, viu? As meninas estão, seguem ali na capa de chuva pra se proteger. Mandar um salve pro Didio, então. Exatamente. Parabéns, grande Didio. Parabéns, parabéns, Didio. Momento mais um de novembro aí pra nós. Aqui na nossa transmissão. Isso aí. Os parabéns aí pra ele, toda a felicidade. Com certeza estava acompanhando e tá muito orgulhoso da Rafa. Aqui, claro, participando, trazendo as informações. Qual pai que não é orgulhoso da filha? Exatamente. Bom, quero aproveitar também para agradecer os dois. Muito obrigada, viu? Mais uma vez, foi... É sempre um prazer, uma sempre honra. Um prazer, sempre aprendo demais com vocês. Então, muito obrigado aqui, mais uma vez, estar ao lado de vocês, viu? Muito obrigado mesmo. Muito obrigado, Lu. Valeu aí. Desculpa a minha ausência durante a competição, mas fizemos a estreia, estamos aqui na final. Você é um homem muito ocupado. A gente conversou com ele e falou, pô, quero fazer futebol feminino de novo, quero Vambora, fazer de novo. Tamo junto. Já tamo junto, tem uma semana isso. Mas muito, muito legal aqui estar com vocês, um prazer, vocês estão sempre no futebol feminino. Eu sempre que posso estou falando lá no canal do futebol feminino também, gosto de falar do mercado da bola das mulheres também, que é um mercado sempre que está cada vez mais agitado e é bacana. E é isso, estamos sempre às ordens aqui. A FIA também agradecer demais. Quero agradecer a todo mundo da Centauro. Hoje é minha última transmissão aqui. Comecei lá, enfim, agradeço muito a Centauro pela oportunidade. Última dessa temporada, né? Dessa temporada. Me chama. Gente, eu já falei, eu sou arroz de festa. Pode me chamar que eu venho assim, de coração aberto. Quero agradecer a todo mundo, a Japa, o pessoal da NWB também, todo mundo que deu maior confiança para o meu trabalho, vocês aí do outro lado. Eu sei que tem crítica, eu sei que tem gente que critica, eu sei que tem gente que elogia, de todo modo eu agradeço de verdade. Não sendo um xingamento, tá tudo certo. Então não tem problema criticar não, tá tudo certo. Quero agradecer a toda a equipe, tá com a Luísa, tá com o Hernan, enfim, a gente esteve aqui com a Maga Galvão, teve com o Chico, teve com o Bira, o Azan também, que é outro fera também, Dai Natália, a Rafa, que deram um show na reportagem, enfim, foi um prazer enorme.
Contem comigo, viu, gente? Eu sou arroz de festa, pode chamar que eu venha, que eu sou Team Centauro. Tamo junto. Bom, muito obrigada, Rafa. Muito obrigada, Hernan. Eu também vou me despedindo, viu? Foi um prazer nessa participar. Nessa temporada. Foi um prazer estar do lado de tanta gente bacana, conhecer o pessoal. E, ó, eu vou aproveitar também para deixar um convite, né? Opa. Porque semana que vem, no Domingão, tem mais. Tem mais. Aí tem o grande jogo, aí a gente vai descobrir quem é o campeão do Paulistão Feminino 2023. E é óbvio que é aqui na Centauro. Então, o jogo entre Corinthians e São Paulo, 10h30. Só que aqui sempre tem o pré-jogo antes para você sentir o clima junto com a gente, diretamente lá nos detalhes da Neoquímica, para você acompanhar, então, aqui na Centauro. Eu sou Luísa Santana, do lado de André Hernan e Rafa Alves. Muito obrigado a todos também aqui da produção. Agradecer a você que esteve aqui junto com a gente na Centauro. Domingo tem mais, 10h30, para você acompanhar e descobrir o grande campeão do Paulistão Feminino 2023. Muito obrigada e até mais. Tchau, tchau.